Investidores e amantes do mercado financeiro, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Entre Touros e Ursos, nosso podcast exclusivo de entrevistas aqui da NeLogica. Eu sou Gabriel Dutra, sou jornalista, também sou especialista em investimentos pela Ambima. Ao meu lado está mais uma vez o meu colega Lionel Pinheiro, ele que é trader, investidor, também é um dos líderes de conteúdo aqui do time da NeLógica. Hoje, mais uma vez, temos um convidado. Muito especial para a gente falar sobre a sua trajetória, mercado financeiro, análise técnica, bastante trading aí. Mas antes ainda de apresentar o nosso convidado, primeiro quero dar um olá aqui para o meu colega Lionel, saber se está tudo certo aí para mais uma. Como é que vão as coisas? Tudo certo, Eu acho que bem ansioso aqui novamente né, para a conversa de hoje, Eu acho que uma conversa bem interessante. Conheço um pouquinho aí da trajetória dele, sei que ele tem um estilo operacional bem uh, diferente, acho que do convencional, então acho que vai ser um bate-papo muito bacana. Beleza. Com grande prazer, a gente recebe hoje o Felipe Cassins, muito mais conhecido aí no mercado como Felipe Dendem. Então, o cara aí é um trader profissional, tem 15 anos de experiência aí no mercado, Sim. especialista em day trade com opções. Então, aos poucos ali, ele vai nos contando aí como é que funciona tudo isso. Mas, claro, antes de tudo, aí, Felipe, muito obrigado por aceitar o nosso convite. Seja obrigado. muito bem-vindo aí. Obrigado a vocês. Todos Legal, muito obrigado. O podcast de vocês é muito bacana aí. Obrigado pelo convite. Contar um pouquinho da minha história, né? De como eu comecei e aí e bater um papo aí, tô, tô disponível aí para vocês, hein? <laughs> Se vocês quiserem saber, vamos, que vamos. <laughs> vamos nessa. Uh, acho que a primeira curiosidade aí, né, já vem no nome do cara, eu quero saber de onde é que surgiu o Felipe Dendem aí, como é que de Felipe Cassino foi parar em Felipe Denden. Cara, Gabriel, desde pequeno, né, na verdade, eu era bem menorzinho, com sete anos ali, oito anos, trocando dente. E aí, quando eu tinha meus... Sete, oito anos eu já tinha esse dente grande, né? Do jeito que ele é, mas eu era um cara pequenininho. Ou seja, pegou o apelido dendém de dente, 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 aí foi ficando, não gostava no começo, e você sabe como é, né? Apelido quando você não gosta, aí que pega de verdade, né? Mas aí hoje eu já estou acostumado, eu já gosto. Normalmente na rua se me chamarem de Felipe, capaz eu não ouvir, não olhar, né? E se te falar de eu olho na hora ali. Beleza. Cara, a gente gosta de começar sempre assim, tentando entender um pouco mais da história aí do nosso convidado, Legal. da trajetória do nosso entrevistado. A gente queria saber de ti, assim, o que, que tu fazia antes lá do mercado financeiro, como é que tu conheceu o mercado financeiro. Pode voltar tá. à vontade Eu lá lembro. no Jovem Legal. Felipe, lá. Vem contando aí o que, que tu fazia antes, como é que tu conheceu o mercado. Tá. Comecei no mercado cedo, né? Na verdade, em 2000, comecei no mercado. Uhum. Antes disso. Trabalhei em várias outras áreas, né? inclusive a minha faculdade. Eu sou formado em publicidade. Eu não, não, não fiz, não cheguei a fazer economia, nem engenharia, nada, que é uma, são profissões mais comuns uhum. no mercado. Fiz porque eu gostava de publicidade, mas já, quando eu comecei na faculdade, eu já trabalhava no mercado, em 2000. E eu fui para o mercado porque o meu pai já era de mercado, né? mas o meu pai sempre foi da área comercial. E ele trabalhava em banco, ele trabalhou muitos anos no Banco Safra. E eu sempre tive interesse por essa área de mercado financeiro e bolsa, né? Aquele negócio quando a gente via na televisão lá, os caras no telefoninho. Uhum. E sabia, o meu tio foi operador, o irmão do meu pai foi operador, Legal. de pregão. Então já tinha uma noção de como as coisas funcionavam ali, pô, e morria de vontade. Né? Sabia que era uma, uma, uma profissão que não era fácil ali, mas pô, sempre fui atraído por isso aí. Em 2000, cutucando, pedindo para o meu pai. Meu pai não queria que eu trabalhasse no mercado, de jeito nenhum, não sei qual motivo, mas ele não queria. Aí, em 2000, pedi, pedi insistentemente. Ele me arrumou. Tinha um amigo dele que tinha uma corretora, que chamava FinaBank na época, ela não existe mais, eu nem lembro quando que a corretora fechou. É. E aí ele conseguiu um curso de operador de pregão para mim, na FinaBank, que a bolsa acho que dava dois, três cursos por, a cada seis meses para as corretoras. Uhum. Né? E aí, um desses cursos, ele me presenteou e falou: não, faz o curso lá se você gostar e é passar na prova. Aí, de repente, a gente conversa para você vir trabalhar aqui com a gente. Que idade tu tinha mais ou menos nessa época? Ah, eu tinha, era em 2000, né? eu sou de 81, tinha 19 anos. Uhum. E aí, eu fiz o curso de operador. Aí, cheguei lá, fui conversar com, com o dono da corretora. Tal. E aí, acho que meu pai já tinha conversado com ele. Eu falei: pô, então, passei na prova. Ele falou: oh, você passou, legal, mas ele falou: oh, você não vai trabalhar no pregão. Eu vou te colocar aqui na mesa, você vai ser auxiliar de mesa, que é parecido com o que tinha antigamente, que era o auxiliar do pregão. Eu e o auxiliar do pregão, a gente ficava no telefone praticamente o dia inteiro. Só que a função dele, ele pegava as boletas dos operadores lá de baixo e eu pegava a boleta dos operadores de cima. E a gente batia as operações, eu entrava no SINACOR, né, que acho que é o mesmo sistema que eles usam até hoje nas corretoras. E aí colocava lá, digitava lá o cliente X, comprou... É, ações da Petro, a tal preço, e aí especificava e jogava na carteira do cara. Era tudo meio que manual na uhum. época, né? Em 2000. E aí comecei fazendo esse trabalho. Era um trabalho de. E você chega numa mesa de operações, hoje já é mais tranquilo, as mesas são, são um pouco mais civilizadas, eu diria. <risos> <risos> Naquela época era muita loucura, né? Tipo, cara, era gritaria. Não que não tenha hoje, né? Mas eu acho que era um pouco, a galera era meio mais maluca na época, antigamente. E aí no começo você chegava lá, pô, logo que eu entrei, eu era novo e aí tinha um operador de mesa ali que o cara não boletava o, cara, o cliente comprava as ações comprava o índice dólar qualquer coisa que seja o cara não anotava aí o operador do pregão me ligava e falava oh, tem cinco compras de dólar aqui que eu não sei de quem que é o cliente e aí os caras não passava nas mesas e não tinha nada e eu comecei a ficar meio com vergonha né? pô os caras gritando lá eu todo Sim. meio quietinho aí o dono da corretora falou assim oh, assim que você tem que fazer ele pegava e gritava: quem comprou? Não sei o que, dólar? <laughs> aí todo mundo, todo mundo parava e olhava e ele falou: Ó, tá vendo? É assim que você tem que fazer. <laughs> aí, agora, vai lá e faz o cara boletar lá e te dá pra você poder especificar o cliente lá, né? No, no, no Sinacor. Aí beleza, comecei fazendo isso. E em 2000 já tinha, o pregão sempre fechava, né? Do meio-dia o Viva Voz, né? Que era uhum. o pregão lá, na, uhum. o, o Aquário, lá embaixo. Ele fechava do meio-dia a uma. Para os operadores saírem para almoçar, almoçavam, tinha uma hora de almoço e voltavam. Só que nessa uma hora eu já substituía o operador de o operador da mesa ali. Uhum. Porque já tinha um sistema, né? Já era, eu, eu entrava no Mega Bolsa e aí já fazia do meio-dia a uma hora eu já fazia a parte do eletrônico, que é o que a gente tem hoje. Que, que é Por exemplo, que é o que o Profit faz. Uhum. Então eu já fazia a parte, do, eu cobria o operador ali. né? Então a parte de, que começou, a parte, é, como que se diz? A parte de. Online, Sim. eu já fazia essa parte desde do, todo dia do meio-dia a uma hora, eu que assumia ali e ficava lá. E aí, só que era um operador que nem hoje, por exemplo, o cara geral que está sentar na mesa ali, o cara ligava, queria comprar dólar ou queria comprar ações, opções, qualquer coisa que seja, eu atendia tudo. Ele tinha uma senha, a minha senha né, do, do, do Mega e aí fazia as operações ali. Mas era um horário que quase não seria negócio. Sim. Né? Hoje não tem horário de almoço, né o uhum. pregão rola contínuo ali, né? Não tem, não tem intervalo nenhum. Mas antigamente, do meio de uma você via, parava o mercado, literalmente. Mas tinha que ter alguém de plantão ali, Sim. caso algum cli cliente quisesse comprar, vender alguma coisa. Aí comecei assim, aí depois já... Aí fui subi, fui operador de mesa, né? Aí comecei sendo operador de mesa, ficava com os clientes na caixinha, escutando o operador lá no pregão, e aí o cara dava a ordem, eu mandava a ordem o operador de pregão. Normal, que é o que a gente faz hoje, só que antes era... Cara, o caminho era... Sim, todo mundo... Um... O cara ouvia... É, é, a trajetória era... A ordem até demorava, né? Se for ver hoje, a, a gente não tem de lei <laughs> nenhum. Antigamente era assim. Ele ouvia o operador do pregão cantando o mercado, né? Falando a, o preço do, do, do que ele tivesse ouvindo ali. E aí ele pegava e dava ordem, só que o operador de pregão não ouvia o cliente. Quem ouvia era eu que eu que dava ordem, né? Ele uhum. passava a ordem para mim e eu mandava a ordem pro operador, ou seja, era o um telefone sem fio ali, né? Então aí demorava um pouquinho mais. Aí depois que acabou o pregão online, né? Eu já essa época, eu nem lembro quando que foi que essa a mudança total lá, né, que encerrou. Mas essa época eu já operava, já tinha plataformas uhum. na época, antigamente, né? E arrisco dizer que foi o quê? 2008, 2009? É, assim, não foi, foi mas é... antes. Não, não antes, não, antes, antes, antes. Que em 2008. Eu vou, ainda não. não 2000 eu vou chegar que tem uma história triste. Ah, <laughs> <Sim>. é. <laughs> sabe? Vai não adorar. era para ter, né? Porque eu já tinha uma certa bagagem né, de mercado. Eu trabalhava desde 2000. E aí, em 2004, na verdade, eu saí de corretora. Meu pai saiu do banco, ele montou um multifamily office na época inclusive o roxo era nosso sócio, uhum, o é. Sul também, o mestre dos derivativos trabalhou muito tempo com a gente, um grande amigo também. E aí, em 2004 eu saí para cuidar das operações desse multifamily office para operar lá. E aí eu operava o meu dinheiro, eu operava o dinheiro do multifamily office também. E aí em 2008, né, como todo mundo já sabe, já essa história já é antiga, né, do que aconteceu o subprime. E eu estava alavancado em petro, mas eu estava a termo, né? Aí, tipo, eu, eu ainda brinco que essa, 2008 foi um divisor de águas, assim, para mim, que foi péssimo, lógico, ninguém gosta de perder, que eu perdi praticamente toda a grana que eu tinha é, livre ali, né? Ainda bem que eu tinha, eu comprei alguns imóveis ali. Não, isso eu não perdi. Se tivesse liquidez, eu acho que talvez uhum. eu tinha torrado ali também. E aí, em 2000, cara, perdi tudo. Tava comprado... Eu falei, ah, descobri a operação da vida. O mercado só subindo, que eu vejo isso hoje Sim. em uhum. alguns mercados, algumas coisas que as pessoas ensinam, que eles não fazem ideia do risco. Né? Aí eu vejo, cara, em 2008, pegar o um mercado lá antes do subprime, um mercado de alta, não tinha segredo, não precisava saber fazer nada, era só comprar e ir para a praia. Né? E aí fazia isso. E aí o que, que eu fazia? Porra, já que o negócio só sobe aqui, o que, que eu vou fazer? Não, né? eu vou, vou fazer mais do que eu tenho, vou alavancar. Como que eu posso fazer isso? Comprando a termo. Né? Eu tinha um milhão de reais na conta, conseguia comprar 10 milhões de reais, a corretora deixava comprar, tomava o dinheiro, né? para quem não sabe o que, que é termo. É, o termo, é praticamente você pegar um dinheiro emprestado no mercado, né? Os players podem emprestar esse dinheiro, uma taxa de juros X, lá, eles cobram um valor como se fosse uma taxa de juros, é um pouquinho mais alto que a taxa de juros e tem um período, né? Você fala, ah, eu quero para 30, 60 dias, e aí, se eu fizesse, por exemplo, um termo para 60 dias, dava o lucro em, sei lá, em 20 dias, eu já saia do termo. E o cara uhum. que emprestou a grana para ele é bom, porque ele recebeu ele 60 recebe dias, é, ele recebe a taxa integral na entrada da operação. E aí, estava comprado em 2008 em 10 vezes o que eu tinha de patrimônio. E aí, subprime, aquela loucura: o mercado caía 5% num dia e subia 3% no outro. Não foi só queda né? naquela época, em uhum. 2008 o subprime teve algumas oscilações ali. Não, e isso foi pior, porque para mim teria sido melhor se fosse dois, três dias de queda total, se caísse 10, 15%, a corretora me estopava, porque eu estava alavancado em 10 vezes, ou seja, caiu 10%, Sim. acabou a grana de garantia, eles iam me estopar, me zerar. E aí, cara, ficou nessa, só que foi sangrando. Acho que demorou uma ou duas semanas para poder liquidar toda a minha operação, né? Toda a minha. minha... Inclusive, na época, <laughs> eu ainda tinha um carro que estava quitado. Eu refinanciei metade do carro. Eu falei, pô, vou tentar segurar que eu acho que vai voltar. Aquela ah, velha história, sim. né? Uhum. Refinanciei metade do carro, não durou dois dias o dinheiro. Nossa. Aí eu fui estopado. Ainda né? sobrou, sei lá, acho que 12, 15 mil reais na conta. Ainda sobrou alguma coisinha. Aí eu falei, cara, o que, que eu vou fazer agora? Né? Tipo, e aquele choque, né? Além de. Era novo, né? tinha, tinha bastante energia ali, manjava bastante no mercado. Eu falei, cara, o que, que eu vou fazer agora? Mas como é que ficou teu emocional, assim, queria entrar um pouco já nisso? Como é que ficou, né? Tu disse ali, porra, o que, que eu vou fazer agora? Mas imagina que seja um é. grande baque, um né? Bac, não é um só bac, uma bac, frase, o é. que eu vou fazer agora, Sim. né? Como é que foi para ti esses dias ali, essa, esse primeiro grande baque? Foi, foi, foi real umas duas ali. semanas Foram duas semanas, Gabriel, ali, que, cara, foi sofrido. Parecia que tinha acabado o mundo ali, uhum. né, pô? Era, meu, eu perdi toda a grana que eu tinha juntado todo, toda a minha vida ali, hein? tinha perdido tudo, tudo. Num simples achando que eu tinha inventado a roda. Não, e eu não contei exatamente o detalhe da operação qual que era. Eu fazia o termo. E aí, pô, mas eu, cara, eu vou pagar a taxa de juros ali, como que eu posso posso fazer para economizar essa, esse esses juros dessa grana emprestada que eu peguei? Ah, eu vou lançar uma call ou seja, eu vou lançar uma opção, fiz uma, um financiamento uhum. com dinheiro emprestado. Né? <laughs> o que, que eu fazia? A taxa de juros que eu ganhava ali na venda da call, que eu tinha obrigação de entregar, mas eu lançava uma call longe, por exemplo, com Sim. 20% de lucro, eu era exercido. Que para mim também não era ruim, entendeu? Se eu ganhasse 20% num mês, sendo exercido, lindo, não tem problema nenhum. E aí, essa própria call que eu lançava lá, que se desse 20%, eu limitava o meu ganho, né? Uhum. Mas aí que tá o problema. Se caísse. Sim. Além de eu ter a obrigação de ter que entregar o papel se ele voltasse a subir, eu estava comprando a termo, ou seja, o dinheiro não era meu, estava alavancado e é óbvio que não deu certo, né? Por alguns meses ali, acho que mais de um ano deu certo, que é o que eu vejo às vezes muitas pessoas hoje eu vejo que já aconteceu, né? Agora recente esse ano. Você vê as pessoas que às vezes não fazem ideia como funciona uma opção vendendo put, uhum. só querendo receber o prêmio. Achando Sim. que, ah, não, pô, uma ação boa, vou vender a put. Chegar naquele preço eu compro. Só que a pessoa esquece que, pô, se chegou naquele preço é que deu alguma coisa muito ruim. E ou seja, aquele preço pode ser caro, né? No momento que você tem que comprar. Pô, você vendeu uma call de. O papel tá custando 25 hoje, vai. Vamos dizer, vamos pegar um papel X. Você vendeu uma call de 15. Legal. Hoje, 15 reais parece um preço atrativo. o Papel tá custando 25. A pessoa ela pensa o seguinte: ela fala, pô, eu compro. O papel está 25 hoje, se eu puder comprar 15, pô, tô ganhando 10 reais ali de desconto. Uhum. Mas é mentira, porque se ele chegar a 15 é porque uhum. deu muito ruim, né? E aí ninguém faz a ideia que chegou a 15, vai pra, pode ir para 10, para 5. E aconteceu com algumas ações de varejo aí. Inclusive, a gente via que muita gente fazia esse tipo de operação, Sim. que é mais ou menos a, o que eu fazia na época lá em 2008, que eu achei que eu tinha inventado a roda. E, cara, e deu muito ruim, porque. Aí depois de 2008 que que eu falo que é o divisor de águas é isso Por quê? a partir de 2008 eu vi que não tem, não tem esmola não tem dinheiro fácil na mesa não existe não adianta você achar. se achar tiver alguma coisa muito atrativa pode ir atrás que tem alguma coisa assim pode ser que não esteja tão claro mas alguma coisa de errado pode acontecer sim já é um alerta então, você tem, é um alerta uhum. que você tem que ver fala cara não adianta eu pensar e as pessoas pensam muito só no se deu certo o ah se der certo o que vai acontecer eu já eu, A partir de 2008, eu sempre fiz o inverso. Qualquer operação, qualquer coisa que eu entro, eu não penso no. Ah, ah se der certo, vai acontecer isso. Não, eu falo, ó, se der errado. O hum, que, que, é que acontece? Primeira, é, é, o que, que pode acontecer? Entendeu? Então, eu não posso pensar no. Porque ganhar é fácil, todo mundo sabe ganhar, é, todo mundo quer ganhar. Agora, perder. Até onde eu tenho estômago para perder e até onde eu posso. Né? Uhum. Então, a partir de lá, de 2008, que eu falei, pô, eu sou bom em opções. Aí eu vi, eu falo, cara. Mercado de opções, a maneira, eu já, a maneira que eu opero hoje, eu já operava naquela época. né? Lógico, menor, porque eu trabalhava, não podia ficar full-time só em, fazendo minhas operações, uhum. mas já era uma operação parecida. Por quê? Eu enxergava uma maneira segura de operar opções. E é muito maluco isso, né? porque, cara, você pega a maioria das pessoas que você fala em opções, o cara já começa a tremer, já é. fala: nossa, opções é perigosíssimo, é não sei o quê. Mas, você sabendo o que você está fazendo. Né? E por você ter várias opções para poder se proteger, é muito, muito contrário do que pensam, é muito mais seguro do que qualquer outro tipo de operação. Né? Por você ter várias opções, vários strikes diferentes ali, que você pode fazer uma operação estruturada, que você se protege, limita o teu prejuízo. Né? Então eu enxergava nisso o né? um mercado para eu poder ganhar dinheiro no longo prazo e viver disso. E aí foi onde eu foquei, em 2008. Falei, vou focar nisso aqui. E. Consegui me levantar rápido, né? O mercado de opções é um mercado. Na época, até operei até alavancado, porque pô, tinha pouca grana para poder fazer bastante grana. Na, na verdade, não é nem que eu operei alavancado. As opções elas já são alavancadas, né? Uhum. E como eu operava, e o mais legal, o, o diferente do meu operacional, o mais diferente é o quê? Eu opero opções muito baratas. Então, é uma, uma opção que, às vezes, a maioria do mercado nem enxerga. O cara nem olha, nem sabe que existe, ou sim, para ele não é interessante. Fala, não, essa opção, ela movimenta muito devagar, é muito lenta. E aí que está o segredo. Ela é lenta, mas ela é segura. Eu consigo uhum. controlar meu risco nessa mais lenta. Difícil eu tomar um prejuízo numa mais lenta. Né? Porque o papel vai ter que oscilar muito para ela oscilar. Então, aí que está a diferencial. Eu, eu quero ganhar dinheiro com paciência, com consistência, ou eu quero ganhar dinheiro rápido? Sim. Aí eu falo, não, não, eu quero ganhar dinheiro a longo prazo. Eu quero ter um negócio consistente. Então, não adianta eu querer ir numa opção cara a maioria das pessoas falou em opção o cara já fala opção de um real opção dentro do dinheiro uhum. ah não porque oscila muito não, não. aí que eu, aí eu fujo disso o objetivo é não Sim. não quero a loucura né eu vou onde eu consigo controlar a esqueçam, nas opções baratas e aí eu foquei o meu operacional ali nas baratinhas e desenvolvi foi melhorando né ao longo do tempo e, e me adaptando né o mercado ele é super versátil assim o mercado é, ele muda né Sim. ele tem ciclos ali então você vai tendo que se adaptar Sendo que as opções, na verdade, não mudou muito. Mudaram algumas regras ali, né? De leilão, algumas coisas específicas, mas o mercado em si, ele até melhorou, né? A liquidez hoje nas opções é muito maior do que antigamente. E falando o... da tua trajetória ainda, assim, essa, depois dessa remontada aí, né? Voltando ainda para a tua parte profissional uhum. ali, como é que foi esse caminho, assim? De 2008, vírus se remontando, vi-se especializando cada vez mais nisso. Como é que foi a tua trajetória profissional, assim, até, até chegar hoje aí? É, até, então. Deixa eu até é, complementar claro, a pergunta claro. aqui do, é. do meu colega, que a gente vê que tu, claro, a partir do ponto de 2008, 2009, ele teve um amadurecimento, acho que uh -huh. principalmente na parte operacional. Mas durante essa trajetória profissional, acho que casando essa pergunta aqui do Gabriel, eu queria saber como é que foi a tua busca por conhecimento de mercado, né? Porque a tua ah, profissão legal. parece que era bem operacional. Passando ali as ordens e tudo uhum. mais Mas como é que foi essa busca de conhecimento Sobre o mercado de opções, sobre metodologia de análise Como é que foi construindo esse operacional Porque a gente já vê ali que uh, Contando a tua história Pô, já tinha conhecimento ali do mercado a termo Já sabia fazer ali alguma coisinha em opções Já tava ali construindo esse operacional, Sim. né Depois deu origem ao né, teu operacional de hoje, né mas, além dessa, então, trajetória profissional, como é que foi essa busca por conhecimento? Se teve algum professor, alguém que te inspirou também na, na época, né? é, le é legal falar isso, porque eu, na época não tinha. Quando eu comecei, por exemplo, em 2000, eu fiz um curso de operador lá, era um curso super básico, simples, assim. É, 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 era muito mais fácil, por exemplo, do que a prova de PQO, de agente autônomo de hoje. E não é uma prova difícil, você estudou, você consegue passar, né? Mas não tinha curso, não existia. Então, foi tudo meio que na prática. Inclusive em 2008 também, quando eu comecei, é, eu fiz um curso na vida, para te falar a verdade. um Quando eu trabalhava na Ágora, o Buster que ele era especialista em opções, em 2004, se não me engano, 2003, não, é 2003 ou 2004, alguma coisa assim, fiz um curso com ele na Ágora, né, e ele era especialista em opções. E aí eu, eu já entendi alguma coisa de opções, só que aí ele chegou lá e falou, oh, tem uma planilha aqui que ela precifica a opção. Eu falei, o quê? Ela fala quanto que tem que custar a opção. Tipo, na, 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 na hora quando eu fiquei sabendo, eu falei, caralho, o cara sabe quanto que é para custar a opção. Se ela tiver custando 8 centavos, ele tem a planilha dele. Se, tiver pra, se é para custar 6, uhum. ele, vai, ele vai saber ganhar dinheiro. ele. vai vender a 8 e vai comprar. Só que aí, na época, eu achei interessante, falei, nossa, black and shows, aquele negócio mágico. Você sabe quanto que é pra custar uma conta matemática, uma planilha gigante. era A única coisa que eu tive acesso. A, por exemplo, a Gregas, a Black and Scholes, que é o que, é a, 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 que, que mostra lá o que seria o preço justo. Uhum. Lógico que é uma conta matemática, na prática é diferente, Sim. a gente sabe. É mais subjetivo é, do que a matemática. Exatamente. Em si é. Mas aí eu, cara, mas aí minha, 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 brilhou meus olhos assim, que eu falei, cara, não, tem uma lógica ali. O uhum. Black and Scholes pode não funcionar na prática, mas tem um, uma lógica. Que aí comecei a enxergar que eu falei, cara, tem uma lógica no como. Como funciona a lógica ali? Cara, a gente tem várias opções, as opções mais caras elas vão movimentar antes. Então, ou seja, se as opções mais, mais, mais caras elas vão, vão movimentar antes, as mais baratas elas, elas vão vir seguindo. É né? que nem quando você pega. Eu surfo, não? Né? Pego onda. Então o que acontece? Quando você vai ver a previsão de onda, como que eles fazem para poder medir? São boias que estão a quilômetros da costa e medem ali, a, a ondulação chega, uhum. né? Quando chega um suel, né? Que é um, um, uma ondulação que vai chegar. Ela tá 20 metros... A onda tem 20 metros lá, né, 5 km da costa. Ou seja, eles fazem um cálculo, ó, O suel vai chegar, a onda... E é um reflexo. Ela tá 20 metros de altura, a 5 km da costa. Ela vai diminuindo, né? Que é mais ou menos o que acontece com as opções. As opções mais caras, a onda é grandona. E as opções baratas são a onda pequenininha que chega ali na praia. Então, ou seja... Ela, a, o movimento da opção cara ela vai me dizer para onde a opção barata está querendo ir. Aí eu comecei a olhar e falei, cara, isso aqui faz sentido, porque, vamos supor, uma opção, sei lá, de 50 centavos, ela está 50 centavos custando agora. Se ela for para 55 centavos, o, com certeza as opções baratas vão subir proporcionalmente, lógico. Uma muito baratinha, ele pode ser que nem mexa Sim. nesses 5 centavos, nessa de cima. E aí eu comecei a fazer esse tipo de análise, hein? que é o quê? Simplesmente preço. É fluxo e preço. Né? O fluxo, na verdade, eu, eu uso pouco, né? Por exemplo, para mim não interessa muito o player que está comprando lá. Então, é fluxo. Aí eu comecei a ver que tinha lógica para eu poder... startar uma operação tinha um objetivo ali. Não, eu não precisava, por exemplo, usar um gráfico ou falar o player X está comprando. Então, as próprias opções me davam... Eu consegui enxergar ali uma direção, mas não tinha curso na época, nada. Então, eu fui desenvolvendo eu mesmo, o né? um operacional, na prática ali. E mesmo em 2008. 2008 Isso eu estou falando em 2004, que eu fiz o curso do Baster. Peguei a planilha, achava que era o máximo, né? Mas aí eu vi que na prática não funcionava. Eu falei, cara, toda hora a planilha está dando o preço da opção, sei lá, o, o, o Delta dela é tal. Aí ela vê na prática, pô, pô o mercado não está res, respeitando. aí eu come... <laughs> E aí que começa. Aí em 2008, depois que aconteceu isso, aí eu, cara, eu falei: o negócio é prática. Não adianta eu querer usar uma forma matemática ali. Porque eu falei, se essa fórmula funcionasse, os bancos iam usar ela ali e acabou. Uhum. Ia ficar o dinheiro só para eles, ele não ia sobrar <laughs> para ninguém. Né? aí Ou seja, aí eu vi que na prática as coisas eram diferentes, mas fazia total sentido eu usar as gregas, as gregas que eu digo, mas na prática, né? Usar o Black shows na prática e usar é, esse próprio movimento das opções mais caras para poder tomar decisão e conseguir fazer alguma coisa nas mais baratinhas ali, né? Show. Mas isso tudo na raça, suando mim, ali, né? Suando, né? É. Porque eu não tinha curso em 2008, também não me lembro de ter curso nenhum na nessa época. E aí eu decidi, a, decidi não, eu fui mais ou menos forçado, né, aí para carreira solo, que eu acho que foi bom. Foi um, um foi um baque ali, né, logo no começo, que nem a gente tá falando. Cara, eu fiquei duas semanas ali meio que em choque total. É, mas aí eu falei, cara, eu sei ganhar dinheiro, sei que dá para ganhar dinheiro, então agora vou pôr o pé no chão. E aí, foi o que abriu meu olho. Eu falei, cara, não existe dinheiro fácil. Não adianta eu querer alavancar, querer ganhar mais do que, por exemplo, eu tenho um X de dinheiro ali, não dá para eu querer ganhar 5, 10% em cima daquela grana. Então, não adianta eu querer forçar a barra. Sim, se der certo, legal. É, se der ruim, vai dar muito ruim. Exatamente. Né? As pessoas costumam ver só a parte bonita uhum. da história, né? O que pode dar de errado, ninguém quer saber. Uhum. Mas é o contrário. O certo seria você ver, falar o que pode dar de cagada aqui Sim. antes de dar certo. Se der certo, show. Né? Agora, se der ruim, até onde eu aguento? Sim, primeiro boto cinto, depois uhum, acelero, né? Exato. É, a, é. a alavancagem sem gestão de risco é cemitério de malandro. Né? É. Não, é. mas o eu tempo. acho que a alavancagem em si, ela é muito. Cara, a alavancagem ela é suja, ela é. É um. Parece que é um, é um chamariz ali. <laughs> pro cara, porque, você vê sério, o brasileiro, ele é um povo. Assim, culturalmente, a gente. Você pega o brasileiro em si, na grande maioria, ele é, quer uma facilidade. Tanto é que você vê, cara, golpes, essas coisas os caras aplicam uhum. por aí. Cara, faz assim, pirâmide no Brasil, o cara, cara monta aqui, ele Ela cresce a pirâmide. O cara quer ganhar o <laughs> máximo meses. possível, de o maneira mais fácil sempre... e rápida possível. Perfeito. Então, o cara já... Aí, eu seja, eu vi, eu falei, cara, isso aí não existe, não tem nada. Qualquer coisa que eu vejo, quando a é esmola é demais, eu falo, meu, tem coisa errada nisso aí, bicho. Ou o cara, você tá vendendo um negócio mais barato que na loja, fala, pô, tem coisa errada, isso aí tá... Alguma coisa errada tem, entendeu? Ou, o cara, ou é carga roubada, o negócio Sim. é roubado, ou o cara não tá pagando imposto, algum rolo tem, né? Sim. Então, hoje, depois de 2008 ali, tudo na minha vida mudou, assim, no sentido de... Cara, tudo, eu sei que não tem dinheiro fácil, então, qualquer coisa que tiver muito estranha, assim, muito além do comum, tá errado. Tem alguma coisa errada por trás ali, né? Acho que vamos fazer um, um pequeno parênteses assim, até para a galera que está nos assistindo, talvez não conheça o mercado de opções assim, né? Para botar todo mundo na mesma página e a galera que quer vai acompanhar o papo, acho que a gente vai falar bastante Sim. ainda sobre isso, né? Entendi. Acho que eu queria te perguntar então nas suas palavras, o que, que é o mercado de opções assim? Como é que tu, tu resume assim para a galera que daqui a pouco não teve contato ainda com esse tipo de mercado? Tá achando legal o papo que é entender um pouquinho mais assim, o que, que é o mercado de opções aí, pro pessoal? Bom, turma, então, o mercado de opções é um mercado tem diversas coisas para se fazer, né? As opções elas nasceram para para rede, né? Para proteção de carteira, quem não sabe. É... Ou você às vezes as opções elas servem também para você garantir que você quer comprar um determinado ativo num preço futuro, né? Então, ou seja, esse não deixa de ser um tipo de rede. né? Até quando você compra uma, uma call, uma opção, hum. uma, um direito de comprar alguma coisa. É... E você tem diversas operações, dá para você fazer operações estruturadas, dá para você é, fazer um financiamento, né? Ou seja, você tem as ações, você vende uma, uma call lá para poder é, aumentar o, o percentual, Lim você limita o teu ganho, né? Quando você faz esse tipo de operação, é, mas você está diminuindo o teu custo da ação. Então, tem várias maneiras de você usar as opções para poder potencializar a, a tua carteira, né? Você pode, às vezes, querer comprar umas ações, e aí você fala: pô, eu não tenho dinheiro hoje, mas eu vou receber esse dinheiro daqui a um mês, então eu posso vender uma put, né? Que eu vou, eu, quando você vende uma put, para quem não sabe. É, não, inclusive, quem quiser saber um pouco mais detalhadamente do que, que é a opção, pode me seguir lá, que eu tenho alguns conteúdos básicos lá, gratuitos dentro do meu canal no YouTube, para poder explicar mais ao fundo. Mas, cara, o mercado de opções, ele é um mercado. Eu diria que é infinito assim para você uhum. fazer diversos tipos de, de coisas, porque você tem vencimentos de é todo mês, né? Ou seja, você pode montar operação com vencimentos diferentes. Não gosto, né? Eu acho muito arriscado. Não gosto de fazer isso, mas você tem infinitas possibilidades de, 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 de fazer operações lá para poder potencializar seu ganho. Além das opções serem um mercado, ele já é alavancado, a opção em si, uhum. né? Não, você não precisa alavancar colocar mais dinheiro e o que as pessoas também não percebem muito não, não se dão conta é que as opções elas têm vencimento então, ou seja se você compra uma opção e ela não dá exercício vou dar um exemplo bem simples aqui né suponho que eu quero comprar esse copo aqui tá e aí eu chego ela, é, a opção desse copo para eu comprar esse copo por dez reais daqui dois meses ela custa um real tá eu vou comprar ele por dez reais só que eu tenho que pagar dois reais hoje para comprar ele daqui dois meses. E aí eu paguei os dois reais, e chego lá no, no dia do vencimento, vou olhar quanto que está custando o copo, aí eu vejo o copo custar cinco reais. Eu falo, cara, eu tinha direito de comprar dez. Eu paguei dois reais já lá atrás, eu já perdi uhum. esses dois reais, né? E aí eu comprei o, o direito de comprar o copo por dez reais, só que ele custava cinco hoje. Então não vale a pena eu exercer Sim. o meu direito, né? Uhum. Então o que que o cara que comprou ele tem que saber que ele pode perder o dinheiro que ele colocou lá. Ele comprou o direito mas chegou no dia do vencimento, não vale a pena, ou seja, eu não vou exercer o meu direito. Eu prefiro comprar no mercado por 5 reais, não uhum. copo. Não preciso exercer o meu direito de comprar 10. Eu não vou, não vou fazer isso, né? Ninguém vai pagar mais caro do que está sendo negociado no dia. Então o problema das opções é isso, que as pessoas não entendem. Elas, Sim. Quando vai passando o período, por exemplo, se a ação ficar parada, você comprou um direito de comprar aquela ação um pouco mais cara do que ela está custando hoje, e aí chega no final do vencimento, ela está custando o mesmo, mesmo valor do dia que você comprou a opção. Ou seja, aquela opção ela vai perder valor, né? Então ela vai virar pó, ou seja, Sim. não vai quando, ela, quando a gente brinca que fala que a opção virou pó, é porque o, o direito de você comprar aquele ativo já não, não vale, vale mais, mais a mais pena. O preço do strike dele, o preço de direito de compra é muito maior do que está sendo negociado no mercado. Então ninguém vai comprar. Exercer um direito, né? Não faz sentido. A corretora uhum. acho que nem deixa, o cara não consegue exercer, né? Comprar alguma coisa a 10 reais sendo que está uhum. sendo negociado a 5. É mais fácil ir lá no mercado e comprar 5, né? Sim. Então e tem isso que é por isso que eu acho que eu falo que as pessoas normalmente falam Pô, opções é cemitério de malandro, tem muitas várias primeiro as op... o pessoal fala de opção cara opção dentro do dinheiro que é ela às vezes a opção dentro do dinheiro ela movimenta mais rápido até que o papel né? até porque dentro das opções tem muita especulação né então não como nas ações também tem né mas em opção acho que o foco ali é, é, é grande ali né então acaba que e muitas vezes o que acontece? Muitas pessoas também confundem. Porque às vezes o ativo, o objeto ali da, da opção que você está operando, ele não precisa mexer. Né? Basta, como a gente está negociando um mercado futuro, as opções são para daqui um período um período X, sei lá, de 20 dias, a gente está negociando um, um, um preço de compra de um ativo para daqui 20 dias, não o preço que ele está custando hoje. Aí, às vezes a ação está parada, só que a expectativa do mercado para daqui 20 dias está alta. A opção pode ficar parada e as, as opções podem subir. Uhum. E aí o mercado, o cara, o cara fala, cara, como que está subindo sendo o que a, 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 o a ação que a gente tá O parado. ativo objeto está é parado, como que pode um negócio desse? Pode acontecer, porque a expectativa do mercado para daqui 20 dias está alta, ou seja, o mercado está achando que a ação vai estar tá custando mais caro do que ela está hoje. Então pode acontecer, e ao contrário também, as opções podem cair e o papel tá parado. Né, uhum. Que é um movimento mais natural, né? Uhum. Porque as opções tendem a perder valor Sim. se o mercado ficar parado. Boa, a gente fala ali de compra de call, compra de put, acho que isso é o que mais embaralha ali, né? Exato. Até é. se tu pudesse fazer esse quadrantezinho, assim, explicar, tá. né? Exatamente, né? A gente tem ali a compra de call, a compra de put, Sim. a venda de call, a venda de put. Se pudesse dar uma, um uma clareada ali, é. nesse quadrante assim, para o pessoal entender em que direção cada coisa está indo. Legal, um, ali, legal, né? tá. Não, então, ó, vou falar primeiro de opções, assim, tanto call e put. Compre e venda, tá? Vender, cara, tanto em call quanto em put é perigoso. Eu vou explicar. Primeiro a call, é quando você vende uma call, qual que é a tua obrigação. Porque tudo que você vende, qualquer opção que você vender, tanto call quanto put, você está vendendo, você tem uma obrigação ali a ser cumprida. Quando você vende uma call, você tem a obrigação de entregar o ativo objeto, no caso a ação ali, né? Por um preço X, que é o strike daquele, daquela, daquela opção de compra. Então, se você vendeu uma, uma, uma call, né? uma opção de compra, por um valor X lá de R$30,00, no dia lá a ação está custando R$25,00. Legal, você vendeu a 30 você tem a obrigação de entregar R$30,00 e a ação custa R$25,00 hoje. Né? Se você vendeu a R$30,00 e no dia do vencimento a ação estiver custando R$50,00, você vai ter a obrigação de entregar ela a 30. Então, ou seja. O prejuízo, quando você vende uma call, ela, ele é ilimitado. Uhum. Né? Então, qualquer coisa, você falou de opções. Vender, pensa 10 vezes antes de fazer qualquer venda, que é perigosíssimo, principalmente em call, que o prejuízo é ilimitado. Né? Em put, você também tem a sua obrigação. Né? Quando você vende uma put, né, você tem a obrigação de comprar o ativo. Já é o contrário da call. Então, assim, eu vendi, o papel está custando 25... Vou usar o mesmo exemplo né, para a gente tentar pra ficar mais claro. A ação está custando 25. E eu vendo uma put de 20 reais. Ou seja, eu tenho obrigação de comprar a ação a 20, né? quando eu vendi uma put. E aí o papel está custando 25 hoje. Só que chega no dia do exercício, a ação está custando 10 e eu vendi uma put de 20. Ou seja, eu tenho obrigação de comprar aquele número de ações, dependendo do número de opções que eu vender, o número de ações pelo valor de 20 reais, sendo que ela está custando 10. Ou seja, então existe um risco grande também nisso. né? Aí na compra não, quando você compra uma call, você tem o direito, você não tem obrigação. Então você comprou, se você vai gastar um valor para poder fazer essa compra, né? o prêmio, que eles chamam de prêmio. E uhum. quando você gasta esse dinheiro, se chegou no dia do, do vencimento, vamos supor, você comprou uma call de, de 30 reais e a ação está custando 25. Você comprou a call, se chegou no dia do vencimento e ela está custando 50, você tem direito de comprar ela a 30, ou seja, fala, se está custando 50, eu vou comprar lá 30. Você pode vender a ação no mesmo dia no mercado, a 50, e só ficar com a diferença uhum. dos 30 para os 50 reais, ou você pode só comprar o ativo por 30 e colocar na tua carteira. E, é, ah. carteirar desconto, e ficar né? com aquele, com aquele desconto, desconto. desconto, exato. Porque você já você comprou lá atrás o direito de adquirir aquele ativo pelo valor mais barato. Aí na PUT, ao contrário, né? Quando você compra uma PUT, você ganha dinheiro quando a ação cai. Né? ou seja, você comprou uma put, você tem o direito de vender o ativo num determinado preço. Então, vamos supor o ativo está custando é, 25 reais. Estou usando o mesmo exemplo para uhum, ficar mais fácil para a galera claro. entender. Uhum. Ótimo. O ativo está custando 25. Eu vendi, eu comprei uma put de de 20 reais lá, tá? É, ou seja, eu tenho direito de vender o ativo a 20. Chego no dia do vencimento, está 10 reais. Ou seja, mesmo eu não tendo o ativo, eu comprei o direito de vender por 20. Eu vendo no mercado e posso recomprar as ações no mesmo dia. Ou seja, eu fico com a diferença dos 20 reais que eu tinha o direito de vender e compro a 10 reais no mercado. Ou seja, faço um, uma operação ali que eu só realizo o lucro. Uhum. Né? E caso você já tenha esse ativo em carteira que você Isso. faz a, a put, é uma proteção. Uma daí proteção, exatamente. daqui a pouco, ah, eu imagino que a ação que eu tenho vai cair por algum motivo. Exato. Não é interesse meu vender ela agora, mas eu vou fazer uma operação com opções com esse caráter mais de proteção daí né daí o hedge né exatamente não as opções elas protegem não interessa se o mercado vai subir vai cair que eu acho mais interessante que eu sempre me encantei com o mercado de opções é isso cara eu posso ganhar dinheiro subindo caindo de lado o mercado não pode não acontecer nada vai acontecer nas opções porque o tempo vai passar e o tempo vai comer o prêmio das opções né que é igual que eu ainda brinco eu falo porque as opções que eu opero elas são todas teta né o agrega que o preço das opções que eu opero elas são a expectativa do mercado, né? Que é um como por ser um mercado futuro e a taxa de juros ali naquele período, ou seja, conforme vai passando o tempo, é só você imaginar aqui, cara, já, tô, já tá, passou um dia, por exemplo, ou seja, um dia menos de taxa de juros ali, eu diria. Uhum. Então, ou seja, ela tende a perder valor. Então, eu consigo ganhar dinheiro eu vendo ela e comprar mais barato. Então, eu tenho esse ou eu posso operar uma put, eu compro a put se eu acho que o mercado vai cair, eu compro uma put, ela vai valorizar. E eu vou ganhar dinheiro. Então, o mercado ele é um mercado muito dinâmico ali. Você sim. faz várias coisas, não importa para onde o mercado vai, se ele subir rápido, cair rápido, subir devagar. Qualquer movimento do mercado, para opções, você não fica engessado. Você tem para correr para qualquer lado. Ali, As né? possibilidades aí As são possibilidades infinitas. E né? eu acho que além desse, desse quadrante que a gente conversou assim e a, e a, e a opção, com perdão do trocadilho, né? de, <laughs> de, de exercer ou não, enfim, né? O cara avisando ali seja uma proteção, comprar mais barato, comprar com desconto, enfim. Aí ele pode também querer especular na própria opção. Né? Não é interesse dele encartear, ou defender, ou exercer, ou não. Ele vai especular na própria opção. Né? Ele acho que queria começar a entrar aí nesse, nesse, nesse campo, né? Como é que funciona quando o cara. Uh, daqui, a, daqui a pouco compra ali uma call né? e, uhum. Mas o interesse dele já é Focar naquela especulação Sim. Porque sendo pequena, né, um valor bem menor Tende, né, as opções tem um potencial De valorização Exatamente. muito maior Exatamente. Então como é que funciona a especulação Ali com as opções Que é um período ali de, de... curto é, é o que curto, eu, curto, eu faço, né? eu, o que eu faço é literalmente é, é especulação Porque eu, eu zero todo dia Eu faço algumas operações, algumas travas né? Normalmente mais trava de alta mas o objetivo inicial é sempre fazer no dia. Né? Ou seja, eu estou especulando ali. Uhum. Né? Então, a, a, e é assim: são tiros curtos. É o que você, exatamente o que você falou. Por exemplo, o que vai fazer eu ganhar dinheiro nas opções? Eu a opção. Várias pessoas já me perguntaram, oh, Dendê, mas se eu opção barata. E como você ganha dinheiro? Pô, você ganha de centavo em centavo? Porque o, o meu operacional ele é muito específico: é de centavo em centavo. Ou seja, eu comprei uma opção a dois centavos, o meu objetivo é vender ela a três não quero comprar dois centavos para vender um real. Até porque né, pode ser que ela não chegue. Está ou... é, muito longe. né? Se ela chegar a um real, eu vou ter feito milhares de trades ali né, na opção. Então, eu compro a dois centavos. Só que o que faz eu ganhar dinheiro é o volume que eu opero. Né? Uhum. E é exatamente o que você falou. Eu não preciso pôr tanto dinheiro. Vou usar um exemplo. Por exemplo, se eu comprar uma opção, 10 mil opções a dois centavos, né, eu estou gastando 200 reais para fazer aquela compra. E aí, o meu objetivo é vender a três centavos. Ou seja, se eu vendesse as 10 mil a 3, eu ganho 100 reais. Ou seja, eu pus 200 reais numa operação, eu fiz 50% Sim. em um trade. Né? Um trade que eu coloquei 200 reais, eu ganhei 100. E esse é o objetivo. Então, por isso que eu falo da alavancagem. Você não precisa de muito dinheiro para poder ganhar dinheiro. E ganhando de 120, 100 vinhos. Que é o mais interessante, é isso. Porque a galera que é de mercado, que, sei lá, opera outros, outros faz outro tipo de operacional. O cara não consegue enxergar isso, que de centavo em centavo, você consegue fazer um volume bom de operações, dependendo do, do tamanho do seu lote, você faz muito dinheiro. Né? Uhum. Correndo menos risco. Né? O mercado vai precisar oscilar muito para você é, tomar um prejuízo ali. Por exemplo, eu comprar um, dois e ter que zerar no um, por exemplo. O papel vai ter que oscilar muito. Né? As opções mais caras ali também vão ter que oscilar muito. Então, a, a, eu consigo ganhar dinheiro ali com... O papel, obviamente o papel vai ter que oscilar bastante mas a segurança que eu tenho do movimento nas opções mais baratas ser mais elas são mais lentas né então eu tenho tempo de olhar o mercado subindo ou olhar o mercado caindo e sem precisar por exemplo especulando literalmente especulando assim eu não preciso ficar tentando adivinhar não hoje eu acordei li um monte de notícia tracei meu gráfico ali hoje vai subir não por quê na minha visão o mercado ele é muito dinâmico ele pode subir mas ele não sobe. Às vezes ele pode subir de uma vez só, mas ele sobe, caindo, Geralmente, volta, é. no meio do caminho, existe realizações. Então eu não tento ficar pegando isso. Eu pego esse movimento, essa subida com essa oscilação, é onde eu consigo ganhar dinheiro nas opções mais baratinhas ali. né? Eu pego essas oscilações, eu compro uma opçãozinha mais barata. Às vezes o mercado até está caindo, eu estou comprando uma opção, só que aquele preço daquela opção que eu paguei, ele ainda não. Não virou, por exemplo, eu estou comprado 2 centavos, o 2 ainda é comprador. Ou seja, se eu comprei a 2, eu posso vender a 2 de volta. Eu não tenho prejuízo. Não. É o meu stop. O mais legal é isso no meu operacional meu, meu stop é empate. Então, se eu comprei a 2, o 2 ainda é compra. Enquanto o 2 for compra, eu vou ficar comprado, que eu tenho onde zerar, né? no, no empate. Né? Aí, caso o mercado comece a voltar muito, aí eu, Ou eu zero no 2, se eu não conseguir zerar no 2, que pode vir a acontecer, né? Que aí seria o pior dos mundos, aí eu vou. Zerar num centavo, Ou seja, eu vou perder um centavo. Eu ganho um centavo, o meu stop é no zero a zero, e quando eu perco, eu perco um centavo também. É, isso que eu ia. Desculpa, isso que eu ia perguntar, como é que funciona esse equilíbrio, assim, né? A gente falou ali de primeiro pensar no, na perda, né? Uhum. Uh, tu entrou ali, ah, eu comprei, sei lá, a cinco centavos, quero chegar a seis, mas daqui a pouco pode comprar ali no mesmo dia cinco e já virou quatro. E aí tu tem um um stop é uma coisa estatística, é uma coisa de percentual, é de volume é. de, né, vou entrar em 10 e se eu tiver 5 a 5 ganhando mais do que perdendo, enfim, como é que é essa gestão do sim. Mas e se cair, né? Ah, não, sim, então o que acontece? O meu operacional funciona da seguinte maneira. Eu chego lá no começo do vencimento, eu coloco só é, eu opero só call, né? Eu, dá para operar put, mas por questão de liquidez, eu opero só call, tá? Então eu chego no começo do vencimento, eu ponho compras em várias opções, tudo opções fora do dinheiro. Vou dar um exemplo: o papel está custando 35 reais hoje. Eu vou pegar lá as opções, a de 35, 35, 50, 36, 36, 50, 37, 37 50, e por aí vai, até sei lá, 42 reais. Todas as opções, para quem não sabe, esses valores que eu estou falando são os strikes, tá, turma? Que é o quê? é o direito, aquele direito que eu comentei de quem compra uma opção de 40, o strike 42, ela está comprando o direito de comprar ação 42. Só que hoje ela custa 35 né? Uhum. E aí eu coloco as compras lá em, nesses, nessas opções. E aí, por exemplo, eu coloco lá, sei lá, uma opção que está custando cinco centavos, eu já tenho uma compra lá no 4, no 3, no 2 e no 1. Um. Uhum. Tá? E aí, beleza, aí coloquei as ordens lá, chegou o começo do vencimento, sento lá e começo a acompanhar o mercado. E aí, o que acontece? Essas opções a de R$ 42,00, por exemplo, ela está custando 5,00 hoje. Só que aí o papel está 35,00. Hoje aí chegou, passou um dia, para 35 e 3520. Aí hoje, amanhã vai 30, 30, desculpa, 35, aí 3480, ou seja, aí aquela opção de strike de 42, ela começa a perder valor, aí, ou seja, começa a chegar nas minhas ordens. Aí eu tenho uma compra no 4 lá. E aí só que o que acontece? Todo start das minhas operações, elas têm que ter um motivo, né? Um, um motivo que eu digo de preço nas opções mais caras. Eu faço uma leitura da correlação né, das opções. Então as opções mais caras, aquilo que eu comentei, que as opções mais caras elas movimentam primeiro e depois reflete nas mais baratinhas ali. Então eu faço a leitura dessa correlação, e dependendo do cenário que eu tiver olhando ali, por exemplo, eu traço um cenário para o mercado subir e um cenário para o mercado cair. Então, ou seja, se acontecer, eu vou dar um exemplo aqui, eu tenho um compra lá nessa opção no 4, na outra opção que está um pouquinho mais cara, está 7 com 8 uma acima, isso de 50, 50 centavos, tá os strikes. Uhum, uhum. Então eu tenho compra no 4, na outra que tá custando 8, eu tenho compra no 5 para baixo, na outra que tá custando 10 centavos, eu também tenho compra do 8 centavos para baixo. Então eu sei que essas opções mais caras, elas vão movimentar antes. Então eu pego lá, por exemplo, uma opção que está custando 20 centavos, tá? Ela tá custando 20 centavos. Agora a de baixo tá 16, a outra de baixo tá 12, a outra tá 8 e aquela ali que eu tô olhando tá 5 centavos. Então, eu sei que para eu poder, para eu estartar uma operação, por exemplo, eu conseguir vender aqueles cinco, fazer uma venda boa, né? ou seja, no momento correto, no momento que os cinco está virando vendedor, né? o que, que eu faço? Olha o cenário lá. Aquela opção de cima, lá, a primeira que eu olhei que estava custando 20 centavos, o 20 centavos virou vendedor. Aí, o mercado caindo, aí só ação vindo junto ali. Estou né? usando só uhum. as opções como exemplo para ficar mais fácil. Aí o 19 é comprador, tá 19 com 20 é aquela opção mais cara, o 19 virou venda. Aí consequentemente, a opção de baixo que tava custando 16 centavos já não é mais 16 comprador. Já é 15, o 15 tá quase saindo. É. Aí a de baixo que tava 8, o 8 já é vendedor. Já tá para sair o 7. E a outra de baixo que eu tô lá que é o 5. Aí eu aí eu traço o cenário, eu falo, ó, de acordo com a correlação ali, a hora que se venderem os 7 centavos dessa opção de cima aqui, eu consigo vender os 5 da de baixo. Que o 5 já é para ser vendedor. Ou seja, o mercado começou a cair, as opções em cima me deram um sinal, ela estava 20. Agora ela já está 18 centavos, ou seja, ela perdeu 2 centavos. E já está querendo ir para o 17 centavos, aquela opção mais cara ainda. Então, ou seja, o mercado já me deu uma direção para onde ele está querendo ir. E aí eu vendo a 5 centavos ali, fazendo logicamente a leitura da correlação das opções que estão no meio do caminho ali. Mas aí eu starto a operação vendo a 5 centavos. Aí o mercado. Né, de acordo com essa leitura que eu faço, o próprio mercado, a opção 5 vira vendedor, e aí o mercado inteiro entra vendendo lá tal. E aí, ou seja, se eu já abri aquela operação, já vendia 5 e tem uma compra no 4 centavos, eu estou protegido, porque o, cinco tem, o mercado inteiro está ali vendendo. Se eu precisar comprar de volta, ou seja, o mercado não cair do jeito que eu estava enxergando ali, aquela opção que estava custando 18 voltar a melhorar. Por exemplo, comprar o 19, o 20. Para aquela opção fazer esse movimento uhum. do 20 para o 18, para o 17 ou ir para o 25, o papel né, vai, vai oscilar também. Então, além da, das opções, eu tenho o papel como parâmetro. Né? Uhum. Então, vou dar um exemplo: o papel está custando R$35,00. Se ele começar a cair, for para R$34,50, as opções vão reagir, né? elas vão vir junto com o papel proporcional aos deltas delas lá, né? Então, aí essa leitura que eu faço da correlação das opções mais o papel me mostra para onde o mercado está indo. E aí, como as opções mais baratas são mais lentas para ou perder valor ou ganhar valor, é onde eu busco né o meu centavinho ali poder fazer o, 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 os, os meus gains ali, quase um efeito dominó Sim, ali é, goleiro, é. O não, pessoal vai É As ondas, eu brinco que é uma escada, que eu, eu, eu uso esse exemplo dos meus alunos porque eu falo o seguinte, sabe como funciona a correlação? É simples. Pega uma escada grande, sabe um cara bem grandona, gigante, põe ela no chão aqui assim, apoia ela só no chão. Aí você pega aqui, ó, aqui em cima da escada, lá no topo da escada onde não tem apoio, é, são as opções mais próximas do preço atual do papel. O papel está custando R$ Uma opção lá aqui, mesmo que seja fora do dinheiro. Essa aqui de cima, vamos supor que é uma de 37. E aí por aí vai, 37, 36, 35, 34, e vai descendo para as. Aí beleza. Desculpa, ao contrário. Eu falei besteira. As mais caras estão aqui, uhum. e aí as, quanto mais longe do dinheiro, né? A opção, por exemplo, a de 37 está aqui, aí é a de 38. Uhum. 39, 40, 41, ou seja, quanto mais longe do dinheiro, é mais próxima do, do chão. Então, ou seja, se você pegar essa escada e chacoalhar ela, o que, que ela vai acontecer com a escada? A parte de cima ela vai chacoalhar muito, ela vai. Uhum. E a parte que está encostada no chão, ela não mexe praticamente. Então eu uso isso como exemplo. Eu falo, ó, as opções mais caras são a ponta da escada. E aí você pega lá, a opção de 50, 50 centavos, é um degrauzinho de cada vez ali da escada. Ou seja, elas mexem junto com o movimento que você fizer, ela vai mexer. Mas proporcional, quanto mais hum. longe do dinheiro tiver o strike, né, mais difícil de chegar naquele preço, menos ela vai oscilar. Hum. Então, é, um, é, um, é o que você falou, um efeito né? <laughs> Até mais, um, mais uma pergunta ali em cima disso. Uh... Tu falou que uh, prefere ali as causas por por conta ali da de liquidez, uhum. né? então eu queria até entender um pouquinho mais uh, esse efeito da liquidez nas opções, que a gente sabe que uh, tem as opções um pouco mais atreladas a, a blue chips, tipo Petrobras, vale, uhum. acho que vão ter muito mais liquidez ali, uh, mas como é que tu encara esse risco de liquidez assim nas opções, porque a gente sabe que uma opção com strike às vezes é muito longe tem uma liquidez já relativamente menor do que as que estão mais perto ali do... do dinheiro. Do, do sim, dinheiro sim, né? Sim, é, uhum. Então, como é que tu faz essa avaliação, assim, de liquidez, o que que tu busca? Tem alguma fórmula ali que tu gosta de olhar? Prefere, daqui a pouco, ações ali uh, que tem mais... Uh, vamos supor, você está de novo ali as blue chips ou uhum. como é que tu faz essa análise, assim? É, então, eu a vida inteira operei Petrobras e Vale. Né? Não, a vida não, inteira. Né? <risos> <risos> full Petrobras e Vale. Full, assim, é... Desde 2008 era Petrobras e Vale. E assim, se for olhar a liquidez da Petrobras com relação a mesmas blue chips, outras blue chips, uhum. é, a, a diferença é gritante assim de liquidez. Não que não dê, né? Tanto é que hoje, acho que o mercado hoje em dia, nessa época lá em 2008, não, as outras blue chips não, acho que nem tinha opção, se bobear, né? Então, e hoje eu vejo que melhorou muito a liquidez. Obviamente, Petrobras não dá para comparar. Inclusive, eu continuo focado só em Petrobras, por questão, porque assim, o que acontece? Por ela ter muita liquidez, a Petrobras, fica muito mais fácil de eu mostrar, né, enxergar o que está que acontecendo e poder mostrar para o meu aluno: ó, se acontecer isso, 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 vai acontecer isso, isso aqui nas opções mais baratas. Então, eu tenho um, um leque muito maior. Né, Para poder mostrar como as opções reagem, dependendo do movimento que o papel fizesse, subir, cair, subir rápido, cair rápido. Né? Então, eu consigo ver muito melhor por questão da liquidez. Não tem centavo em centavo ali na Petrobras e enche. Mas hoje eu tenho alunos que operam bova, via varejo, até porra, via varejo é uma ação que custa baratinho, e se for ver a liquidez nas opções, hoje em dia está muito bom, a galera tem. Meus alunos têm porra, arrancado muita grana lá. Cara, especulação pura, né? E assim, eu nunca, tipo, que nem você perguntou com relação a como que eu faço para escolher uma opção para saber se tem liquidez, não tem. O né? meu sempre foi no olho, cara. É muito maluco isso. Meus alunos até falam, cara, mas como que você. Eu bato o olho ali no book, 5, 10 minutinhos, eu já te falo, não preciso ver número de negócio, não preciso ver volume, nada. Cinco minutinhos ali na frente do, da, do, do book. Já te falo se tem liquidez ou não a opção, como é que vai ser durante o dia, por exemplo. Uhum. Obviamente, pode mudar, né? Sim, se o mercado sim. oscilar bastante. Né? Então, nunca olhei isso. Hoje, né? Depois de, da, da demanda dos meus alunos, né? De perguntar, pô, Madene como que você sabe se que tem liquidez ou não? Tem algumas, algumas coisas que eu uso, que eu sempre usei, que é assim, por exemplo, quando está muito longe do vencimento, já isso aí já é meio que fato, né? Que eu ainda até brinco. Tem uma semana que é, por exemplo, essa semana, que nós, esse último. Esse próximo vencimento J são cinco semanas para o vencimento. Né? Cinco semanas que eu digo, né, turma, pra, pegando o vencimento anterior, que era da série I, ela venceu, depois que venceu a série I, tem cinco semanas para o próximo vencimento. Então, cinco semanas é longe, tá muito longe. Ou seja, eu já sei que nessa quinta semana, na primeira semana, a liquidez é péssima. Uhum. Porque tá muito longe do vencimento. Né? Isso eu já fui, eu fui aprendendo com a experiência. Uhum. Aí eu vi aqui e falava, pô se não tem liquidez é porque ninguém está querendo tomar muito risco, ninguém está querendo montar nenhuma estruturada nada para essas cinco semanas é muito longe, né? o próprio mercado ou mesmo até quem especula não está operando. aí você vê que cara nessa semana ainda brinco tem um aluno meu que até apelidou que ele fala que é a semana do nosso cego quando está a, a, a semana seguinte ao vencimento da opção se você for ver a liquidez das opções ela é muito baixa ali é impressionante quando está longe do vencimento como ela fica ruim a liquidez, uhum. né? Parece que as pessoas não querem tomar esse risco, né? Uhum. E aí vai chegando. Então tem isso, a, a semana seguinte ao vencimento, eu já não opero. Desde 2008 que eu não opero. Por quê? Logo no começo lá, eu operava, né? Porque eu falava, pô, é um trabalho, tem que estar todo dia aqui, né? Eu <laughs> pensava, pô, tem que estar todo dia aqui, não tem como. E aí eu via que, cara, eu entregava grana na primeira semana e falava, cara, não é possível. E eu, tô, eu olhava lá era tipo dando a cabeçada na da parede, porque eu estava operando praticamente sozinho. Não tinha muita gente operando. Então, você já estava tentando arrancar dinheiro onde não tinha. Que é a liquidez. Uhum. E aí, eu fui comecei a adaptar o meu operacional, inclusive, para essas coisas. falo pô, essa semana eu já não opero. Não uhum. opero mais. Tem semanas que estão muito longe, que se tiver um movimento muito grande no papel, alguma notícia, obviamente, as opções vão ter um movimento junto. Elas vão acompanhar. Mas você pode, pode olhar lá, liquidez. Se quiser olhar, por exemplo, número de negócios... O volume negociado, você vai ver que na, nas primeiras semanas é péssimo. E aí, quando tu vai chegando cada vez mais próximo do vencimento, vai melhorando. Hum. E aí, você vai vendo que, cara, na última semana o negócio tá pegando fogo ali, que aí a liquidez está sensacional, né? Boa. Maravilha. Cara, opções, Mas é na prática, né? opções é um mundo, né? é uma floresta assim. Quanto mais tu tira a mata da frente, mais tu descobre Mas, que é, tem coisa. Exato. Então assim, já queria deixar algumas dicas aí pro pessoal. A gente vai deixar as arrobas aqui do, do Felipe na descrição. Quem quiser continuar seguindo ele lá para aprender mais. Quem já ficou com dúvida aqui, deu um nó ali na parte <laughs> dos, dos strikes ali, já deixa um comentário aqui também se ficou com alguma dúvida. Depois a gente corre atrás lá do Sim, do não, Felipe só procurar ah, que eu responde geral, lá. É. Uh, já queria depois que tu fizesse ali o jabá também né dos teus cursos, né de como é, é que o pessoal... Tipo, tá, beleza. Gostei, aprendi, mas não manjo muito. Quero seguir ali teus conteúdos e teus cursos, onde é que o pessoal uh, te procura. Mas eu também queria ainda trazer um ponto interessante. A gente falou bastante de strike de vencimento. Tu citou o J, o I. Isso tá expresso no código ali isso, da ação, né? O pessoal código, quando vê, ele vê ali o ativo objeto ali, acho que três letras, uh -huh. o mês, e o, o strike vira um ali, né, o númerozinho ali, o exatamente ali da, exato. do preço. Né? É. O, o, vou explicar como funciona a nomenclatura ali de uma opção, né? Você pega lá as primeiras letras, as primeiras quatro letras são do ativo objeto, por exemplo, Petro é P-E-T-R, né? Você pega as, as quatro primeiras letras e aí tem a, uma outra letra que significa o mês, né? De acordo com aquele vencimento daquela opção. Aí você pega as calls, elas começam na letra A e aí vai o alfabeto A, B, o vencimento de janeiro é A, fevereiro é B, é, março é, é C hum. e por aí vai, até dezembro. E aí as Puts, já é o contrário, acabou o, o, o alfabeto? A Put começa o quê? É, não ah, lembro. Agora. Bom, mas acabou o alfabeto, os, os, os 12 primeiros meses do ano ali. Depois do 12 º mês, aí você pega a próxima letra, que eu não lembro. Como eu não opero tanta put, hum. você vem <laughs> Mas a partir dali, a, a, a quinta letra, que seria ali do código de opção, ela significa. O mês de vencimento uhum. daquela opção, né? E aí, então, é assim. Aí as calls vai de A é, até o mês de dezembro. Qual que termina? Bom, termina ali em dezembro. E aí as puts já são o contrário. Já passou ali, são os 12 meses também, mas significa o vencimento, a letrinha. E aí o número que vem depois dessa, dessa letra que significa o mês, ela seria o strike. Seria não, é o código do strike, né? Qual é o strike objeto daquela, da, daquele, daquela opção? Uhum. Antigamente eram só dois números. Que era, por exemplo, vamos supor a Petro, a Petro J 22. O que, que significava? Petro, né, o vencimento agora de, de outubro. Só que outubro o strike era 22, reais. 22 reais. Ou seja, o 22 significava o strike. Hoje você pega lá uma opção 3,48. O strike é 25,38. <laughs> tipo, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Né? <laughs> É um código, é, é para ele significar aquele strike. Então, por isso que eu falo, sempre que for ver uma opção, não foca só no código. Hoje em dia, porque você pode saber lá que é o vencimento. O mês você tem certeza, o ativo você também tem certeza, só que o código dela não é. É, não é só você olhar o um númerozinho e achar que é o código do strike. Não, tem que olhar e conferir o strike dela ali. Porque às vezes pode, o código dela pode não bater hum. com o valor do strike mesmo, né? é Legal. O cara entrando ali, vai ter o preço certinho ali, o mês também. Você precisa decorar exato. a tabela também, né? É, não, porque não é, é, é bem natural, não tem. Sim. E ela vence. E eu opero só opções do mês. Do mês que tá rolando, por exemplo. A gente tá na Jota, o próximo vencimento é a Jota, que é agora é dia 20. É isso? É dia 20. Ou seja, só opero essa opção. Porque você imagina, se a gente, tá faltando cinco semanas para o vencimento dessa série, já a liquidez é ruim, você imagina a próxima série. Uhum. É pior ainda a liquidez, então, porque está mais longe ainda. Então é mais difícil de operar ainda, né? Até fazer o um, um Jabai do Profit, né? para quem lá. quer mais facilidade é. aí, uh, contando aí com o modo de opções e no Profit acho que facilita ali. Vai uhum. ter toda a grade de opções, vai ter biblioteca de estratégias para quem quer uh, não só utilizar mas estudar um pouquinho, conhecer exato. um pouquinho mais, né? Tem calculadora Black and Shows, até que o, uh, o Denden aí citou. Tem, tem várias aí ferramentas bacanas aí, testezinho gratuito aqui na descrição, hein? É, isso É, não, exato. Olha, inclusive no meu canal. Porque eu vejo que a, a minha tela... É engraçado isso, porque normalmente as pessoas que chegam no mercado estão mais acostumadas com a galera que opera dólar, índice, que é um, um mercado muito maior, a galera procura muito mais, né? Aí, normalmente, as pessoas chegam na minha... Por exemplo, no meu YouTube, lá no meu canal, eu faço live todo dia. Aí eu estou lá, o cara olha a minha tela e ele fala, cara, não estou entendendo nada. <laughs> Primeira coisa que ele faz é isso. Eu uso o Profit, né? Para operar. E aí o cara olha a minha tela e fala, cara, não, não é possível. Aí o que, que eu fiz? Aí eu comecei a ver... Que cara, as, as pessoas precisavam de um direcional ali para poder saber o que, que tá acontecendo na minha tela. Aí eu montei, eu tenho uma série de aulas dentro do meu canal no YouTube, gratuitas. Quando eu não brinco e falo, cara, se quiser aprender, não adianta, não, não, não vem com desculpa de preguiça, ah, não tenho dinheiro, não. Quem quer aprender, só no meu canal eu tenho tanto conteúdo gratuito, eu tenho alunos que já ganham dinheiro antes de comprar meu curso, por exemplo, uhum. só com o conteúdo gratuito. Aí eu montei uma série de cinco aulas no meu, no, no meu canal no YouTube, que eu pego o Profit lá, eu abro janela a janela mostra isso aqui, ó, é a grade de cotações. Aqui eu enxergo isso, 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 dá para eu fazer isso. Eu faço, to eu mostro todas as funcionalidades das ferramentas do Profit. E para que que eu uso? Ou seja, o cara quiser aprender, não adianta ter preguiça. É só ir lá assistir, é de graça, né? Boa. Cara, isso que eu acho que me apaixona demais assim, no, no Profit, né? Porque a gente vê tanta... Digamos em assim, tu montou o teu cockpit ali, né? Uhum. Pro teu operacional, assim, a gente vê outros trades. Claro, tem um operador de dólar, ele vai ter as ferramentas dele, assim. Acho que a, a, a parte de customização é tão bacana, assim, uhum. que, cara, tu vai conseguir desenhar para ti o né? negócio. Então, pro, pro teu objetivo... Exatamente. Então... Uh, eu sou feliz de participar, tendo uma live junto contigo, que a gente uh, revisou a, a, a tua tela operacional, deu uma Sim. olhada ali e falou com a galera, né? Então é muito bacana como tu conseguiu também desenhar ali pô, pro teu foco, pro teu objetivo, Exato. pro teu operacional. Então. Só fazer esse parênteses uhum. aí que eu acho que é muito não, mas bacana. Mas eu acho, né? acho legal isso, né? Eu tenho também ele tem o meu Profit ali, as coisas que eu acompanho mais. Daí a gente vai gravar, por exemplo, vídeos lá. Eu chamo o Luiz, ó oh, Luiz, monta o teu setup matador para ficar aqui no fundo sim, aqui. O layout aí a de... monta o layout dele, eu olho assim, cara, é outra plataforma, parece é, que é, é, é claro, outro, outra ferramenta. Mas por isso que eu montei, eu vi isso. uma dificuldade, porque as pessoas normalmente olham. Hoje em dia, na minha época não existia o Superdom, por exemplo. Uhum. O Superdom, a Nelógica que criou, não foi o Superdom? né ah, então. Aí, pô, o Superdom, cara, não existia. Hoje, a galera está acostumada, ele olha o Superdom, ele quer, quer aquilo. Aí ele olha a minha tela, é book de ofertas. O cara não entende. Ele fala, cara, como tem preço aqui, preço aqui? Que, como que funciona a lógica disso aí? Então, eu pego lá nesse, nessa série de vídeos, explico Sim. exatamente como é que funciona. Aí eu ponho o Superdom do lado, eu falo, ó, oh, o Superdom, ele é igualzinho o book. Só que o, o book, por exemplo, ele tá aqui, as compras estão aqui, as vendas estão aqui. No Superdom, ele só inverte aqui, ele joga as vendas para cima, né? Então. Visualmente, eu acho legal a ideia da, da neológica quando eles criaram o Superdom, porque para quem é leigo no mercado, visualmente é simples de olhar. Ele olha ó, o preço está sendo negociado aqui, daqui para cima são as vendas, daqui para baixo, na, na, na coluna da esquerda, são as compras. Então o cara consegue enxergar como uma linha reta aqui, né? Uhum. O preço está aqui, para cima é mais caro, para baixo é mais barato. Agora no book, o cara trava, juro, eles travam, as pessoas <laughs> travam. E assim, é só você enxergar que ele é um Superdom só que... Deitada, você pega a parte de cima do Superdome, deita uhum. ele aqui as vendas estão do lado direito do book, ali, né? Boa, então, maravilha. A gente falou dos códigos, das opções ali, a gente recebeu um convidado agora, bah, não vou lembrar quem foi que falou, até quem já assistiu aí pode nos ajudar. Ele contou uma história que um, acho que um cliente começando a operar foi procurar lá, sei lá, pro Petrobras lá, e aí depois chegou para ele e disse: Ah, essa Petrobras que vocês compram aí é muito cara. Vocês estão comprando a 90 reais eu achei uma lá por R$10,00. O cara comprou opções, ele botou o Petro lá. Então, Nossa. né, quando tu, quando tu digita lá, aparece toda a lista lá Exato, né, da Exato, é. Quando você. P, já vai aparecer vai tudo, aparecer né? Tudo, tudo que então, tem relacionado com o Petro, né? Não sei se ele ganhou, se ele perdeu no fim das contas, mas ele. Que é tava... um perigo, né? Isso é, é a falta ele... de conhecimento. Você né? tava se achando muito malandro que ele comprou uma muito mais barata lá. <laughs> mas sobre as formações ainda tem a formação VCO é isso exato, eu queria que tu falasse aí um pouco dos seus cursos de como é que o pessoal te, te segue aí que o pessoal quer aprender então primeiro eu sempre falo quem quiser aprender da a, a operar da maneira que eu opero, eu, eu preparei essa série de cinco aulas no YouTube cara é um curso não é porque é meu mas o curso é muito bom eu tenho eu, eu recebo um feedback muito legal desse curso antigamente quando eu lançava uma turma o que, que eu fazia eu fazia essas cinco aulas ao vivo Pegava uma semana e fazia essas cinco aulas. Uhum. Só que aí eu via, eu sentia uma necessidade, por exemplo, eu fazia as cinco aulas agora e ia lançar o um curso daqui duas semanas. Uhum. Eu sentia que a galera precisava ver mais tempo aquelas aulas. Aí eu falei: o que, que, que eu vou fazer? Eu vou gravar um, uma série de cinco aulas e vou deixar liberada no YouTube. Por quê? Quando chega alguém hoje no meu canal, eu vou lançar uma turma agora em outubro. Dia 23 de outubro eu abro uma turma. Eu abro a cada três meses. Três não, às vezes eu posso demorar mais, vai depender de como a turma anterior, por exemplo, comandou. Porque eu falo que, cara, isso aqui, eu, eu ainda brinco com meus alunos, eu falo, eu não posso ficar, deixar o meu curso aberto, por exemplo. Por quê? Né? Porque é igual uma faculdade. Você entrou na faculdade, no primeiro semestre lá. Você vai ter toda a estrutura, a, a base, as matérias que você vai ter vai para poder te dar uma base para você lá na frente aprender. Então eu falo, pô, a galera que entrou junto é igual uma faculdade, vocês estão. Caminhando junto, não adianta eu abrir para alguém entrar na minha turma daqui. Por exemplo, eu já tenho uma turma rodando há dois meses e pegar e colocar um aluno novo uhum. agora. Até porque ele vai até atrapalhar, porque ele ainda está no básico. Né? Então eu faço esse negócio de turmas até para facilitar, tanto para mim quanto para os alunos. Né? Para a evolução ser, ser. todo mundo evoluir junto. Né? Tem alguns que evoluem mais rápido, alguns mais lentos. Né? E, e o meu curso começou, cara, é, era um curso gravado, simplesmente em 2000 e, 18 o o roxo, isso sempre me, me, me provocaram e falou, meu, você precisa ensinar o que você faz, não tem ninguém no mercado que faz isso. E aí, em 2018 eles começaram a me convencer. E aí eu já conheci o pessoal da Land Stormer, né? O, é, e aí eles em 2018 em 2018, não, foi 2019 que eu lancei. Final de 2018 que eu comecei a pensar em gravar o curso. E aí o que eu fiz, comecei a gravar minha tela. Eu não sabia, eu não sabia nem, nem ensinar o que eu fazia porque uhum. era muito natural para mim eu aprendi Sim. tudo na prática então era tudo muito então eu levei um tempo porque eu comecei a escrever o curso o que que eu precisava ensinar e cara e foi um trabalho de meses ali Eu falei, não mas cara se eu não explicar isso aqui o cara não vai entender o que, que é aquilo aí comecei a desenhar o curso né comecei a desenhar onde que eu precisava chegar e aí chegou o final de 2018 eu tinha gravado gravei acho que uns quatro meses de tela e aí depois eu comecei aí teve mais o um trabalho que eu tive que fazer os cortes porque acontece eu opero o dia inteiro, das 9 da manhã até as 5h20 da tarde. Lá, que fechou o leilão, acabou. Cara, eu fazia, sei lá, 300 operações no dia. Aí, cara, ia ter, tinha que editar todo aquele dia e tinha momentos hum. do dia que não aconteceu nada, né? Não adiantava pegar aquele Sim. dia inteiro e jogar lá no curso. Sim. Sim. Tinha que mostrar o momento que aconteceu alguma coisa, por que eu comprei, por que eu vendi. E foi um trabalho tal. E aí, eu, em 2019, quando eu ia lançar meu curso, a Leandro Storer veio atrás de mim. E eles pediram exclusividade. né? O meu contador era Fabrício, o Stormer também. Né? Vinha aqui para Porto Alegre, inclusive, algumas vezes gravar algumas coisas com eles. É, e eles pediram exclusividade em dois mil... no começo, em maio de 2019, eu lancei a primeira turma. E foi pela Landry Stormer. E aí, bom, fiz a primeira turma com eles lá e tal. E aí, era só um curso gravado e eu falei: eu vou... é uma aula, eu ia dar uma aula online, uma aula ao vivo. Era, o resto era tudo gravado. Cara, aí fiz tal. Cara, achei muito legal, só que eu vi e falei: Meu, não adianta só o curso gravado aqui, eu vou precisar, porque o curso gravado ele dá a base, o cara entende, aprende como funciona o operacional, mas a prática ali do, no dia a dia é outra história. Né? Uhum. Assim, você reforça, logicamente, Sim. o que você aprendeu no conteúdo gravado, Sim. só que eu tô falando de um momento diferente ali. Ele, ele, uhum. ele viu uma aula lá, eu comprando assim 5, vendendo a 6, agora eu tô comprando a, na, na aula ao vivo, eu tô comprando a 8 para vender a 9, né? então. A lógica do operacional é a mesma, mas o momento é diferente. E ainda brinca, a prática é diferente da teoria. E aí eu comecei a mudar. No começo o curso era só gravado, aí eu falei, cara, leilão de abertura. Eu vi que o leilão é. eu vejo que o leilão, até para os profissionais que têm na área, os, os meus colegas, eu diria assim, os, as pessoas que fazem, ensinam, que nem eu, a grande maioria dessas pessoas não sabem como funciona o leilão de fato, na prática, que é, é complexo. O leilão é a parte mais complexa. Que eu digo até da bolsa ali. Depois se você aprende uma vez, é igual andar de bicicleta. Você não esquece mais e, é... e não muda, né? Mas eu vi a necessidade muito grande no leilão de abertura e no leilão de fechamento. Aí eu falei, pô, vou fazer... Vou ter que mudar o curso. Vai ter que ser... Vou ter que dar aula durante o leilão de abertura, durante, durante o leilão de fechamento. Primeiro, no le... o leilão de fechamento é o que eu tinha mais medo dos alunos fazerem caca ali, né? Porque eu falava, pô, os caras vão fazer... Deixar o cara solto, ele vai ficar vendido para amanhã. Certeza... Uhum alguma caca os caras vão fazer pela falta de conhecimento às vezes não é na maldade né que o cara... aí eu falei não vai ter que ter essa aula tanto no leilão de abertura né para eles saberem o que fazer no leilão de abertura porque chega no começo do dia o cara chega lá só tem o um índice futuro aberto ele não sabe o que fazer ele não sabe por onde começar porque eu vou entrar comprando vou entrar vendendo como que o Dendem ele adivinha que vai subir não aí eu mostro qual é qual, qual vai ser a minha tomada de decisão logo no começo do dia e interessante porque eu uso, é só o índice futuro que me mostra. Mas é toda uma análise que eu faço que o quê? É o índice futuro, quanto tempo falta para o vencimento, como foi o mercado nos dias anteriores, né? Então eu tenho isso como base e aí eu entro com as ordens logo lá no começo do dia. E aí eu vi essa necessidade, eu falei, não, eu preciso ter uma aula. Eu falei, vou fazer um acompanhamento no leilão de abertura e no leilão de fechamento. Eu falei, pô, se eu fizer isso aqui, eu vou ter que ficar o dia inteiro aqui, né? E aí eu dividi em duas aulas. A primeira eu começo às nove e meia da manhã. Porque o mercado de opções, aquilo que eu comentei que as, algumas regras mudam. O mercado ele é o mesmo e vai ser o mesmo para o resto da vida. Até quando eu morrer vai ser igual. Só que tem algumas regras que mudam. Na minha época, por exemplo, hoje, às nove e meia da manhã, você pode cancelar as suas ordens do dia anterior. Então, ou seja, eu tinha uma compra lá, hoje está caindo 5%, uhum. o índice futuro, acabou o mundo, se ela aconteceu alguma coisa ruim eu vou ter que cancelar aquelas ordens que aquelas compras lá hoje elas não vão ser mais interessantes elas estão até perigosas ali Porque eu vou pagar caro e o mercado vai abrir uhum. vai abrir caindo então eu, às nove e meia da manhã hoje você cancela as ordens você pode cancelar então eu faço uma análise ali ó ó tá caindo tanto tenho compra aqui vou ter que cancelar tal tal ou e assim não só cancelar agora tá caindo vou entrar vendendo então eu faço uma análise do que, que eu posso fazer ali do que, que eu tenho de oportunidade logo na abertura do mercado e o que eu posso preparar para dura durante o dia. Porque às vezes uma opção ela está abrindo 5 com 6, só que pô, ela, o mercado pode, ir, ela, o papel pode subir, as opções podem subir, ela está 5 com 6 agora. No final do dia ela pode terminar 10 com 11. Então, ou seja, eu posso preparar o terreno para o resto do dia, que é o quê? Tendo algumas horas de compra nas opções mais baratas, tendo algumas vendas ali. Então eu faço todo esse direcionamento. E é por isso que eu mudei até o eu falou, eu brinco, é é praticamente uma faculdade, Sim. né? Das 9h30 da manhã ao meio-dia. E aí, depois, eu faço o acompanhamento das quatro h da tarde até o encerramento do, do, do leilão. Show. Porque eu via que eram as horas mais críticas, né? E até para o cara não ter perigo. Porque, pô, quem não sabe, você ficar vendido a seco numa opção de um dia para o outro, é, o risco é, é. Eu falei no começo né, do, do, do papo aqui que é perigosíssimo, é ilimitado o prejuízo, né? Então, tem que tomar muito cuidado. Ficar vendido a seco, jamais, né? Nem call, nem put. Acho muito perigoso, né? Então, para não deixar os alunos fazendo esse tipo de, de besteira, né? de, de chegar lá de manhã e acordar e falar, nossa, minha conta, eu tinha 20 mil reais na conta, eu fiquei vendido numa uhum. call de ontem para hoje, eu tenho, tá com menos 50 mil na minha conta. Ixi. Chamou uma margem, né? Porque, quem não sabe, quando Sim. você tem um risco numa operação na Bolsa, a Bolsa tem um stress test dela lá, calcula o risco que você está correndo e ela vai debitar na tua conta. Você tendo ou não o dinheiro, eles vão debitar. Aí tua conta vai ficar negativa na corretora. A corretora vai te cobrar uma taxa lá, ou seja, já sabe que tá fazendo caca. Né? Se te chamou margem, porque <laughs> é porque mais do que você tem, errada. você tá, tem alguma coisa errada, exatamente. Sim. Cara, mas é legal tu uh, explanar isso, porque contar uma passagem, nós temos uma colega lá na minha lógica, que bem jovem, mas ela opera opções, opera day 3 de opções, né? Uhum. Cara, naturalmente eu perguntei, cara. Conhece o Felipe Dendei, né? Tipo, uhum. Que é referência, assim, né? Mas daí ela uh, aprendeu a operar ali com, acho que com o pai dela. Ali. O pai uhum. dela uh, opera ali uh, opções, mas só para contar essa passagem aqui. Ó, acho que já referencia né, esse operacional. Sim. E muito legal de, dessa questão do day trade de opções. Que tu acho que tu escolhe essa modalidade para ter mais controle de risco. Exatamente. Escolhe a modalidade do day trade em cima de opções, justamente para ter controle de risco, né? E às vezes o pessoal fala. O contrário. Po né? É, o contrário. Uhum. Porque ah, o day trade. Uh, ah, o day trade é arriscado mas. Não, na verdade, o day trade não é arriscado. É uma modalidade talvez mais segura. O uhum. problema é a alavancagem. Exatamente, né? o, o problema é a alavancagem. É né? é aí então, que mora o é, perigo, eu te falei. É, exatamente. Então acho que é legal tu trazes uh, essa questão do day trade, porque tu limita o teu prazo operacional pro dia, uhum. certo? Então não tem como tu. Uh, claro, né? Operando direitinho, eu digo, mas. Tu, tu limita a variação variação do dia, também tu limita por conta do, do, dos ativos ele que tu escolhe ali, as opções ali com uh, baixa volatilidade ali, né? Acho que tá, tá correto o termo ali. Com não, alguns, é isso. Mas... É. mas é que, cara, então é maluco, porque você fala. Day trade em opções. O cara fala, pô, esse cara é louco, não é possível. O <laughs> cara mano, ele... ele... O <laughs> que, que lega? É? Da onde ele tirou isso aí, né? Porque, cara, day trade é um. um, um... Assim, eu vejo, cara, as pessoas por não conhecerem, o cara fala day trade, ele já me coloca na mesma cesta que, sei lá, as experiências que ele teve, por exemplo. Aí opções, Aí opções, cara, fala mais maluco ainda, Aí cara, Ele juntou, juntou os dois, juntou, ele juntou juntou, mão, juntou, é o maluco isso. e o louco, o cara juntou os dois, bateu no liquidificador, virou day trade e opções. Não, é o que lá eu não falou. Cara, é muito muito contrário. Quando você tem o conhecimento, né? Só de você ter aquilo que eu falei da escadinha. Cara, você tem Várias opções ali, várias opções de opções ali, né? Para você, por exemplo, limitar o teu prejuízo. Ao contrário, por exemplo, se eu estou operando uma ação, por exemplo, se eu estou operando petro, ou seja, diretamente petro, que já tem muita gente perguntando, mas, Dene, por que você não opera ação? Eu falo, cara, se eu operar ação, eu não vou ter o que me dá, não tenho um termômetro. Que é o que eu brinco, eu falo, quando eu estou operando opções baratas, eu tenho vários termômetros. Eu tenho a ação, eu tenho o índice futuro também, que seria a última correlação, lá é o mais disco relacionado, né, com as opções, eu diria, mas ele também dá um pouquinho de direção em determinados momentos, né? Só que eu tenho o índice, a ação, as opções mais caras e aí eu vou operar aqui embaixo. Ou seja, eu tenho vários sinais ali, eu diria, e não é tentar caçar, é, por exemplo, que nem o brinco do gráfico. Eu falo, cara, o cara não, eu não, não tento pegar o que passou e falar que vai acontecer agora. Ou, agora não, futuro, né? Não, o que me dá a direção são preços. E é maluco isso, as pessoas entenderem que toda a tomada de decisão que eu tenho, eu tenho uma direção na opção mais cara ali, né? Uhum. Ou ela ficou mais barata ou ela ficou mais cara. E aí ela me fez tomar a decisão ou de comprar ou de vender. E isso que é o que traz a segurança ali. E a, por elas movimentarem mais, elas serem mais lentas, né? Porque assim, você pega, vou dar um exemplo, uma opção que eu opero ali. Para quem não sabe o que é o delta, né? Vou usar o delta, eu não, eu não uso isso nas minhas aulas práticas Ele não uso as gregas em si, eu uso elas na prática, né? Eu explico como elas funcionam na prática. Mas para quem não sabe o delta, o que é? Resumindo, simplificando ali, né? Você tem o delta de uma opção, ela é quanto a ação precisa oscilar para aquela opção oscilar. Então vamos supor que o delta de uma opção é 5. Se o papel, se a ação oscilar um real, ela vai oscilar 5 centavos, tanto para cima quanto para baixo. Isso, teoria, né? Aí você pega ali na prática, mas é mais ou menos isso, só para entenderem a lógica. Uhum. Então, ou seja, se o papel oscilou 50 centavos, aquela opção de 5, na teoria, ela tem que oscilar 2 centavos e meio. Não tem quebrado o preço, né? Uhum. Ela pode oscilar 3 ou 2 centavos. Uhum. Né? Dependendo do movimento que o papel fizer. Se ele subir. Então, aí, mas é aí que eu falo: na prática, por que, que a, o Black Scholes não funciona? porque tem a expectativa do mercado, Sim. a especulação, isso não tem cálculo, não Sim, existe cálculo é um, para isso. É uma variável é uma, subjetiva. Su, exatamente, perfeito. E aí você não consegue colocar isso na planilha lá, né? Então, é um pouco do levando para o extremo oposto do valuation, né? Tu exato. precisa colocar ali um, uma taxa de, de desconto baseada uhum. em alguma coisa que para ti pode ser laranja, para mim exato, pode ser maçã né? e a gente tá. chega num num preço justo totalmente diferente né? é que é o que eu brinco o que faz o preço das opções ser injusto não o cara fala assim ah não essa opção era para estar custando tanto fala não quem manda no mercado que é assim a, verdade, a grande verdade é quem precifica as opções os players uhum. são os compradores e os vendedores aquele preço só vai ser comprador se tiver gente comprando Exato. não adianta você falar não era para oito ser comprador e tá cinco cinco tá com sete com cinco com seis opção era para ser, era para estar 8 com 9. Não, não era para estar. Se ela tá custando 5, 6 é porque tá <laughs> tem custando, gente tem gente é. comprando assim, tem gente vendendo 6 Você acha Sim. que é pra, o 8 é barato? Ela era para estar custando 8, compra 6 centavos, tá Está cheio de gente vendendo ali, então. <laughs> Ou seja, quem manda no mercado são os players. Sim. E o que facilita não o meu operacional, mas facilita o entendimento de pessoas que estão, por exemplo, querendo entrar no mercado, A pessoa não consegue entender, fala: "Cara, mas da onde que ele toma a decisão?" Não, se você soubesse que é muito mais seguro operar op essas opções que eu opero baratas do que qualquer outro ativo, né, porque é o que eu falei, papel. Se eu for operar o papel, o que, que eu tenho de correlação para poder comprar e vender? Eu vou olhar o índice? Eu vou olhar o petróleo? Né, o que, que eu vou olhar? Tudo bem, a Petrobras, o, é, é, o petróleo, querendo ou não, é um produto que eles vendem lá. Mas se você pegar a Petrobras, ela tem vida própria. Cara. Uhum. Tanto, tanto é que eu não uso o petróleo como correlação, como nada. Você pega lá o petróleo, às está subindo 5%, a ação da Petro está caindo. Aí tem gente que o cara, usa, se usar o petróleo como correlação, ele vai ficar louco. Você pode pegar historicamente, eu não uso porque eu, na prática eu sei que não funciona, mas se você pegar historicamente ali, vai ver que, cara, né, no meu operacional, né, na, na, aquilo que eu falo, no dia a dia, ele não funciona para mim. Para longo prazo, aí você usar a correlação petróleo aí tem todo sentido, mas para mim, no, no giro do dia a dia, pô, opção, vence todo mês. Né? Então, ou seja, ela é bem dinâmica ali, né? Então, não tem porquê eu querer usar uma, um negócio de correlação que ele não, não respeita, né? Eu uso só as opções mesmo. E até mesmo o ativo, quando eu, come, eu cheguei a comentar, né? Que eu falei, pô, o ativo pode ficar parado, a opção pode subir ou pode cair. Uhum. Existe isso. E quando acontece isso, cara, eu vejo que até alguns alunos que já estão começando, o cara fala, caralho, o que aconteceu? Como que, como que subiu a opção se o papel não subiu? Não tem a correlação é? nem da opção com o é, ativo mas, objeto. Mas eu, aí que eu falo, aí que tá. Se você aprende a fazer a leitura da correlação das opções, da escadinha, o papel pode ficar parado. A escadinha ela vai subir exatamente uhum. igual se o papel tivesse subido ou não. Eu só tenho um, uma correlação a menos. Né? Eu tenho, eu, aí eu descarto a ação ali no caso. Eu vejo que o, o papel não está subindo. As opções mais caras começaram a subir. É um movimento natural. As mais baratas da escadinha. Elas, as mais baratas elas vão acompanhando proporcionalmente ao delta delas. Então elas vão acompanhar. Então, ou seja, eu não preciso. O papel está parado? Não interessa, eu estou operando a opção, não estou operando papel. Então, se as opções estão subindo, essas aqui vão subir junto. Então, eu tenho diversos parâmetros ali para tomar as decisões. E é muito mais fácil. Né? E eu tenho sinais que eu brinco é preço. De vez em quando, tem um player ou outro que aparece. Mas o meu foco inicial mesmo é preço. Simplesmente preço, eu opero preço. Eu nem chamo de price action, eu não sei nem como que eu poderia uhum. classificar, né? Se pegar e dividir, ah, como que você classifica o seu operacional, nenhum Seria um tape reading, que na verdade não é o tape reading, porque eu não uso, por exemplo. Eu não fico fazendo a leitura da, do, da, do, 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 tape, do Times and Trades, quê? tudo aquilo é que já passou. Então, para mim, na teoria, assim, não importa o que passou. Passou, passou. Eu preciso saber o que vai acontecer daqui a pouco. Então, o que vai me falar o que vai acontecer daqui a pouco? O preço das opções mais caras, que uhum. elas vão me dando a direção. Legal. Né? E aí é preço. Entrando na parte mais investigativa, pessoa física, assim, né? a gente, tu, tu comentou ali: ah, por que, que não opera papel, não opera o ativo em si, né? a ação? Uh, saindo um pouco do foco das opções: assim, realmente day trading opções é o que uh, uh, preenche todo o teu, teu trading? Uhum. Ou tu ainda tem alguma coisa day trade em ativos, swing trade, outros ativos, outra modalidade o que tu opera de trading? É só day trade com opções? No dia a dia, na, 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 só dei três de opções, mas eu tenho uma carteira de ações, eu, eu sou um cara que sempre gostei. mesmo Não, é engraçado você ver em 2008. Eu tinha uma carteira super diversificada naquela época. Eu tinha ações, eu tinha CRI, eu tinha CDB, uhum. t, título público, vários títulos diferentes. Eu tinha uma carteira diversificada. Só que eu queria ficar rico muito rápido. <laughs> Aí que dá, tá, eu tinha carteira diversificada, eu falei, eu vou usar a minha carteira diversificada como garantia. Não... Baita ideia. É, baita ideia. Aí, graças a Deus que foi lá atrás e depois, pô me levantei, fiquei muito melhor, graças a Deus, mas é, eu tenho uma carteira diversificada, eu não ensino isso, né, nem, nem comento isso com meus alunos, mas eu gosto de ter ações, eu gosto de ter fundo imobiliário, eu gosto de ter uma carteira bem diversificada, bem, mas é coisas que não tomam o meu tempo, entendeu? Uhum. Eu, eu consigo fazer... É, por exemplo, eu quero comprar uma ação, eu nem, tem algumas ações que eu tenho na minha carteira que eu compro. Todo mês ali, independente de preço ou não. Às vezes está muito caro, eu, eu, eu troco, né eu, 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 eu faço um remanejamento ali. Uhum. Pô, todo mês eu compro, sei lá, cinco ações. Aí esse mês, pô, sei lá, Petrobras para mim, ela pode subir mais, pode. Mas hoje eu tô achando que ela está cara para eu comprar de novo. Então eu deixo de comprar ela, às vezes eu faço esse, mane esse tipo de manejo. Um rebalanceamento, né? assim. É, um uhum. rebalanceamento ali, exatamente. Eu falo, pô, vou esperar. Aí o que, que eu faço? Ela tá cara, aí eu falo, pô, eu quero comprar, o que, que eu posso fazer? Eu vendo uma put. Hum. Com, o meu dinheiro está num título público, está rendendo, se eu for exercido, eu compro ação, eu quero comprar. Por exemplo, a Petro está 35, eu vendo uma put de 30. Se, se ela estivesse custando 30 hoje, eu teria comprado. Então, eu posso vender a put, que se chegar a 30, eu vou encarteirar porque o meu objetivo da ação não é para hoje, né? Eu compro ações para longuíssimo prazo, né? E aí, dentro da minha carteira, eu faço isso. Às vezes, eu vendo put, às vezes, eu faço um pedaço das minhas ações ali, por exemplo. Petro, eu estou usando a Petrobras como exemplo, porque é um ativo que eu sempre gostei. Né? Não era um ativo que, sei lá, 10 anos atrás eu não tinha muito na minha carteira, porque é um papel que andava de lado, historicamente. E para o meu operacional sempre foi bom também isso. Mas você pega, por exemplo, agora, eu faço um lançamento do uma qual Eu tenho, sei lá, vou dar um exemplo lá, X, eu tenho mil, mil ações é, da Petrobras. Aí eu pego e faço o um lançamento de 200. Vendo 200 colzinhas lá, o papel está custando 35, eu vendo de 38 reais o strike. Eu ponho aquele pedacinho, mas sempre, assim, diversificando bem. Uhum. Não faço, ah, nossa, vou vender tudo, vou financiar tudo, ou vou vender tudo que eu tinha de dinheiro e put. Nunca, né? Nunca coloco tudo Sim. numa coisa só, né? Então, e é engraçado, porque as pessoas às vezes perguntam para mim, falam, cara, como que você é um cara que faz day trade e tem essa mentalidade? Eu falo, cara, uma coisa, é o, uhum. meu, o meu trabalho. Uhum. Né, no day Trade de opções, mas isso não influencia no meu dia a dia, né? no, meu, no meu dia a dia que eu digo na minha carteira de ações, uhum. na, na minha carteira como investidor, né? Fala, pô, não é que eu sou day trader que eu não posso ser investidor, muito pelo contrário, eu, eu ganho dinheiro que eu que eu consigo guardar, eu eu, eu, eu compro ações, eu diversifico bem. Isso aí, a minha é. próxima, meu próximo questionamento era esse, era entrar nessa carteira mais de longo prazo, a construção ali, né? Como é que é aquela pizza ali, né? É. Do, do Dendê o que que ele tem? Uh, e quanto, quanto por cento, se tu tem uma porcentagem, sim. claro, né? quanto por cento dedica dedica ao trade? tem lá a tua carteira de renda fixa, de ações, fiz o que for. Se tu tem uma porcentagem que tu dedica isso ao trade, que fica rodando, sei lá, 3%, 5%, 10%, enfim. Se tu tem essa, essa, essa diversificação nesse ponto. Sim, assim. sim. É, isso é uma pergunta muito interessante. Por quê? Porque a maneira que eu opero, por exemplo, quando eu gravei o um curso, quando eu, quando eu fui para gravar o meu curso lá em 2018, o que, que eu fiz? Eu gravei minhas telas, aí eu falei, eu vou deixar 30 mil reais na conta da corretora. Né? Coloquei, deixei em dinheiro puro lá, 30 mil reais. E aí comecei a gravar minha tela, com os lotes que eu operava na época, né? E aí eu, cheguei, eu gravei minha tela por quê? É, é muito interessante isso, porque eu, eu brinco que o meu operacional, ele. Eu não, eu não gosto de falar de percentual. Ah, quantos por cento você faz do. Assim, obviamente, eu vou dar esse exemplo dos 30 mil que eu deixei de garantia, que foi como eu falei, inicialmente eu queria fazer isso, falei, ó. Vou deixar 30 mil, vou mostrar quanto eu consigo fazer em cima dos 30 mil. Uhum. Aí, no primeiro mês, eu fiz 30 mil em cima dos 30. Só que aí, o que, que eu falei? Pô, se eu fizer dessa maneira, o cara vai achar né, que eu no mês seguinte eu vou fazer 60, no outro eu vou fazer 120, no... Nossa, não, vai eu vai sempre dobrando. dobrando. <laughs> não! Eu falo, não, aí o que, que eu fiz? Eu deixei os 30 e mantive os 30, eu tirava os, tirei os 30 que eu ganhei, no outro mês eu fiz 26, aí no outro eu fiz 28, nos três primeiros meses. Só que aí eu, eu brinco, eu falo, cara, isso aqui é igual um estoque numa loja. Então, assim, eu tenho 30 mil lá na conta, mas não é que eu vou fazer é, 200 mil lá. O meu objetivo ali dos 30 era eu fazer os 30 por mês, usando os 30 de garantia, mas eu não falo em percentual, porque se eu for falar em percentual, eu tô falando, a gente está falando em 100% no mês. Uhum. 50%, às vezes. Tem alunos hoje já que operam, por exemplo, o cara opera com mil reais na conta. Tem vários exemplos aí, desse ano ainda, que alunos que entraram nas turmas desse ano. Que, por exemplo, o cara começou com mil reais, hoje ele está com 10 mil na conta. Bacana. Em cinco meses, por exemplo, operando. Mas não significa que ele, que ele vai, por exemplo, agora ele tem os 10 mil, ele vai fazer 20, aí no próximo ele vai fazer 40, Sim. não. É assim, de, dependendo do lote que você opera, você está tomando um risco X. Mas eu punho os 30 mil, não era para perder os 30 mil. Né? A, o objetivo é ter os 30 mil para poder ter limite para eu conseguir fazer as compras, as vendas, é fazer o meu gerenciamento ali. Boa. Mas percentualmente eu não gosto de falar, porque até porque eu ainda brinco, eu falo, cara, se eu fizesse a propaganda, aquele cara que quer facilidade, ele vai vir. E esse cara não é o cara que eu quero como meu aluno. Eu quero quem quer aprender, eu quero o cara que quer se dedicar mesmo. Porque, historicamente, você pega pesquisas aí, 99,9% das pessoas que buscam o mercado e querem facilidade acabam se mal. E assim, ele vai entrar no meu curso, ele vai vir aqui primeiro. Porque eu já falou, aqui não tem moleza, cara. Você quer aprender, vai ser muito bem-vindo, conteúdo infinito, é... tenho baga... desde 2000 que eu estou no mercado, então você já viu de tudo que você pode imaginar, mas não tem facilidade. O mercado é renda variável, né? Então já eu já fugi dessa propaganda. falei: "Mano, esquece". A galera que trabalha comigo do marketing fala assim: "Ah, não, mas vamos usar como percentual". Eu falei: "Não, não, não, sabe por quê? Porque vai vir encrenca. Uhum, uhum. Né? Vai vir o um cara lá que vai ficar vendido a seca em 100 mil opções, vai chamar um milhão de margem do cara. Ou seja, ele não é, ele não está preparado né, para esse mercado. Ele quer ganhar dinheiro muito fácil. Sim, e aí eu falo, quer... cara, você quer dinheiro fácil? Pode ir embora. Uhum salvo o teu tempo e, e preserva o meu aqui dentro. É aquela história, né? Até. Tem gente que acha que vai dobrar cada mês. Faz as contas. Em 4, 5 anos, tá com o PIB do é, Brasil no não teu existe, colo. Não acho. Existe, não, não, vai existe, colmo, é. não Eu até ia comentar, né? Ah, o importante é ter os pés no chão, o pé no chão né? operar com, com seriedade, mas com os valores os exemplos que tu trouxe, um belíssimo pé no chão. Né? Como é. Como é. Então, eu acho que tem muita oportunidade aí, que nem tu comentou, tu está há muito tempo aí no mercado, né tem muita bagagem. Da certeza aí que vai conseguir direcionar a galera e que quer começar exato. e estamos precisando de mais operadores aí de, de pregões então é, exato, vamos, turma. Vamos, vamos vir para o mercado aí né? para a gente já ir se encaminhando é. para o fim aí né a gente fala que a gente tem vontade de opções aqui a gente vai para sempre mas eu queria falar um pouco de cenário só assim eu não sei também o quanto isso influencia no, teus, no teu operacional no teu dia a dia ali mas né, esse cenário de bolsa agora a curva de juros ali fazendo né Nós chegamos ah, a nossa segunda nosso segundo é corte eu é. acho que quando o episódio for pro ar a gente vai, já vai estar de repente aí as vésperas de uma próxima reunião uhum. do Copom. Como é que está vendo aí o cenário para a bolsa? Já está precificado? Não adianta esperar Copom cortar para querer entrar com tudo agora. Enfim, como é que tu vê o cenário aí de bolsa, de juros para esse ano, para os próximos anos e, se, e se, se isso influencia, né, claro, no teu, no teu operacional? É, então, eu sou um cara que eu, eu nunca gostei muito de previsões desse né? uhum. <laughs> tipo de, assim, pode ver o cenário. Inclusive, não, a maneira que eu opero né, é, é engraçado porque eu não vejo notícia nenhuma. Por exemplo, vai sair estoque de petróleo no dia. Eu sei que vai sair, sei lá, 10 e meia da manhã, 11 horas da manhã, mas eu não quero saber o número, eu não, eu não avalio o, o, o que vai sair em si. Eu sei que vai sair uma notícia naquele horário, é o horário que eu sei que vai chacoalhar o mercado. Uhum. E para mim é ótimo isso, por exemplo, ontem eu não operei, mas ontem teve juros lá fora, juros aqui, ou seja, um dia de loucura ali. Isso pra gente, para o meu operacional em si, é muito bom o chacoalho ali a volatilidade. A volatilidade. Sai uma notícia, ah, é mentira a notícia, subiu cai para mim, é bom, a volatilidade é bom, é. Mas eu acho que isso, eu acho que vai atrair mais gente aí para a bolsa, né? O corte de juros aí é meio historicamente aí você vê que atrai a galera, sai da renda fixa e busca uma rentabilidade um pouco maior, apesar que a nossa taxa de juros ainda tá bem alta, ainda está bem atrativa, uhum. né? Mas esse corte de juros, aí acho que traz o pessoal um pouco mais para a bolsa, começa a olhar um pouquinho, talvez não venha de, de cara, de start, mas abre o olho ali, começa a enxergar um pouquinho melhor, né, e, e como eu vejo o mercado, eu, eu tento ver o mercado para longuíssimo prazo, eu não gosto de falar, puta, eu vou comprar umas ações hoje para vender em uhum. dezembro, por exemplo, eu, eu, eu tento não ficar me apegando a isso, né, Boa. porque é o mercado cara, vai acontecer muita coisa, eu acho que a bolsa brasileira ainda está engatinhando, comparado com um país de primeiro mundo. Aí você pega a bolsa brasileira, é, o número de CPFs Sim. que operam na bolsa é que nem lá, né? Falou, precisamos de mais operadores. Sim, de... 5 milhões de CPF não, nos Estados Unidos não é, nada, é metade não. das pessoas. Aqui a galera não tem a mentalidade de, até de poupar o dinheiro, uhum. né? Não precisa nem ser o cara, não tem dinheiro nem para colocar na poupança. Tipo, se enquadrar o quanto você ganha, vou guardar 5% do que eu ganho. É só fazer é que a, a educação financeira no Brasil ela é é, Precaria, né? é bem precária exata mas eu acho que a, a tendência é melhorar aí, né sim mais uma coisa que me ocorreu você falou de ciclos aí né? lá no começo do nosso papo eu tinha falado um pouco de ciclos também a gente falou ali de 2008 que deu aquele baque né? do, uh -huh. do subprime ali uh, e aí veio 2020 também eu só queria que tu fizesse um paralelo também de tu também enfrentou aquela crise ali sim, também tivemos circuit breakers também tivemos queda em que momento que tu estava quais as diferenças que tu viu como é que tu estava já bem mais estruturado óbvio né sim, sim. como é que tu viu as diferenças dessas duas né comparando essas Os duas dois, esses é. dois momentos e como é que isso impactou diferente para ti legal Em 2008 estava só comprado né então, <risos> <risos> só chorar era só comprar só tinha dinheiro para comprar o lenço sim. né aí em 2020 o <laughs> que acontece eu tenho uma carteira de ações eu tenho uma diversificação boa para no meu operacional lá os circuit breaks ali, aquele vencimento que foi pós-Carnaval, né? Uhum. Do Covid, foi bom. E para a gente, para quem opera opções da maneira que eu opero, a volatilidade ela é boa, entendeu? Ela é interessante. Então, muito pelo contrário do que as pessoas buscam, o um mercado mais calmo, a gente busca um mercado de mais loucura, né? De chacoalho, né? Uhum. Que é o que é importante para a gente. a volatilidade com liquidez, óbvio, né? Então, no, em 2020 foi bom para a gente operando. E, cara, eu vi um, uma, uma oportunidade absurda, assim. É, voltando Saindo do den -den, é, day trade, né? Na minha carteira de ações, por exemplo, eu sempre tive, que você perguntou, até eu acabei não respondendo um negócio de percentual, né? Mas eu sempre tenho, é, por exemplo, eu tenho de 10% a 20% da, da, do meu patrimônio em, em ações, vai vale. ali. Uhum. E aí, o que aconteceu? Nossa, quando começou, teve o primeiro circuit break, e eu sempre tenho um dinheiro em caixa, né? para o quê? Oportunidade, hein? Primeiro Aí eu separei uma grana, que eu falei, ó, oh, essa grana aqui vai começar a dar loucura, vai começar a entrar na promoção aqui, vou começar a comprar. Né? E aí o que, que eu fiz? Eu fui comprando picado. Eu separei uma grana e dividi lá em 10 dez, dez compras, eu diria. Tá? E aí o que aconteceu? Tiveram, teve o primeiro circuit break, não comprei. No segundo, comprei um pouquinho. No terceiro, comprei mais um pouquinho. tal E aí fui, comprei. Aí chegou uma hora que o mercado parou de cair, eu tinha comprado, sei lá, uns 40% do que eu tinha de dinheiro em caixa para comprar, que eu estava disposto. Comprei e aí parei por aí. Então eu falei, pô, se continuar caindo, eu tenho dinheiro no carro. Não adianta eu querer. Porque as pessoas, então. Isso é muito engraçado, que é difícil mudar essa mentalidade. né? Em qualquer um que opera no mercado. Ele, tá, ele acha que ele tem que comprar tudo. No, sei lá, deu o primeiro scoot-break, deve ter muita gente que comprou tudo. Uhum. No segundo, Mas o cara falou, pegou dinheiro emprestado, comprou mais ainda. E ou seja, o mercado continuou caindo. E eu, exatamente pelo que você falou, pela experiência que eu tive, passei por uma, uma, uma crise, até acho que foi muito pior, na verdade. Quer dizer, na verdade, o Covid caiu muito mais no mercado. Foi rápido. Não, não é? Foi muito mais rápido, muito mais seguido só de queda, né? Que, que eu comentei em 2008, me sangraram. Uhum. Não foi que caiu 15% Sim, no uhum. dia. Caía. Dois dias seguidos, no terceiro subia, depois caía de novo. Ou seja, ficou aquela Sim. caindo devagarinho e foi me sangrando. Sim. Agora, em 2020, não. Foi uma queda, um, uma montanha-russa ali. Só que aí o que aconteceu? Eu não comprei, não consegui comprar tudo. Comprei de 40% a 50% do que eu tinha de dinheiro disponível para poder comprar. E aí o mercado voltou, né? Pô, comprei super barato tudo que eu comprei explodiu, né? Voltou depois de um tempo. Tipo, algumas ações, na época, eu lembro que em, em 30 dias eu já tinha feito 150%, né? E aí, pergunta se eu me arrependi de, ter comprado, de não ter comprado tudo. Não. Faria exatamente igual de novo, porque, pô, imagine se cai mais. Sim, se né? a bolsa eu vem para 15 mil pontos. Sim. Pô, eu ia estar em 15 mil pontos, eu ter, a minha última compra ia estar lá, <laughs> mas beleza? <laughs> mas eu não ia ser o último, não ia estar comprado lá em cima, né? Então, não me arrependo e continuo com essa mentalidade. Que se tiver qualquer coisa, se tiver uma crise, por exemplo, eu vou estar picado ali comprando aos poucos. Eu compro até o finalzinho ali, eu compro. <laughs> Maravilha. Cara, já quero começar a te agradecer aí, né? Nosso super obrigado aí pela, pela presença, por aceitar o nosso, nosso convite, por todos os conhecimentos compartilhados aí. Quero passar a palavra para o Laino aí se ele quiser fazer mais alguma pergunta aí que tenha ficado para trás. E depois para ti aí também, para deixar algum recado ou abordar é algum legal. tema aí que tu acha interessante que a gente não, não abordou. Puxa uma perguntinha, então, só, Eu acho que a gente não falou muito. Uh, queria saber se tu é um entusiasta aí do mercado cripto, se tu investe um pouquinho em cripto. a gente sabe aí que tem algumas exchanges aí que oferecem até opções em cripto, né? agora. <laughs> então queria saber uh, se tu investe, tu gosta do mercado, não vê, uh, não, não gosta dele, não vê muito futuro, né? então queria só uma opinião tua aí. não sim, ah, eu cara eu vejo o futuro. não é o um mercado que eu entendo muito. Eu tenho até um pouquinho, né? De. de aquilo que eu falei, uma, uma, faz parte da minha diversificação também ter tudo, né? Tipo, um uhum. pouquinho de cada coisa. Né? Acredito que tenha um futuro sim, mas é um negócio que eu acho que ainda está engatinhando. Tem algumas coisinhas ali que, para mim, no meu ver, ali eu fico um pouco receoso. É esse negócio de, por exemplo, não tem nenhuma regulamentação, né? Então é um. Eu tenho um pouco de medo disso, uhum. sabe? De... É um negócio muito aberto ali. É. Mas eu acredito sim, né? Que seja um mercado, pô, tanto é que você pegar, fala que não acredita, né? Estou <laughs> falando besteira, né? Que você pega, teve muita gente que ganhou muito dinheiro com criptomoeda, cara. E eu lembro lá no começo eu não acreditava lá no começo, pode falar bem a verdade, senão eu não teria comprado, né? Não adianta o cara sim. falar. Qualquer um que acreditava na época, lá no comecinho do Bitcoin, do, do, das criptos, o cara teria feito muita grana, você não precisava nem ter colocado muito dinheiro. Mas no começo eu não acreditei, até porque não entendia muito como funcionava o negócio, né? mas depois que você dá uma lida estuda um pouquinho mas conheço muito pouco mas acredito que seja um mercado interessante assim mas é eu na minha visão coloco um, um grãozinho ali vai do, uhum. do, do, do meu patrimônio ali para se acontecer alguma coisa ali dar uma estourada lá participar uhum. de alguma coisinha Sim. mas eu não e aquilo que eu falei cara em dois, a partir de 2008 mesmo se eu fosse assim um entusiasta acreditasse para mim é futuro eu jamais colocaria toda a minha grana Sim. lá por exemplo Eu... 2008 serviu de lição de todos os sentidos, diversificação em tudo na vida, na verdade. Até. <laughs> Bacana. Show. Cara, muito obrigado de verdade, aí, então, pela, pela participação. Né? Acho que a gente tem 100% dos convidados até agora que cada um na sua especialidade, dois temas são unânimes, né? Que é estudar, se tu quer fazer alguma coisa, se especializar Sim. naquilo, né? Ir atrás de pessoas sérias e, ao mesmo tempo, os cuidados, né? Os riscos. Botar o cinto antes de acelerar. Uhum. Então, o cara é especialista em opções, mas ele deixou aqui os, os alertas dos riscos, o que, é que você precisa fazer ali para não quebrar as pernas ali. Então, acho que isso é, é unânime, né? A gente Exato. já conhece os convidados e é por isso que a gente traz eles aqui, porque a gente quer passar exatamente isso, né? O conhecimento e os, e os alertas e o, e o educacional. Então, muito obrigado aí de verdade. A gente vai deixar as arrobas do Dendem aqui para você continuar acompanhando o trabalho dele lá ou passar a acompanhar se por acaso você não, não o conhecia. Recados finais, então, acho que é isso. É link do Profit aqui na descrição para você fazer o teste grátis ali. Se você ainda não conhece, não testou o Profit, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações ali para ser avisado sempre que um novo vídeo, uma nova entrevista for postada. Curte, comenta, manda para quem você acha que vai se interessar aí pelo, por esse tema, por esse papo. Fazendo uma dessas coisas aí já, já nos dá aquela força. Então, obrigadão, obrigadão aí. Obrigado. Valeu, Neném. É isso. Assista junto. o meu curso gratuito lá no, no, no YouTube. Turma, explico direitinho como funciona a minha tela. Já dou uma ideia de como funciona o meu operacional. Então, é aquilo que eu brigo. Exatamente o que você falou, cara. Quem quer aprender não precisa ter preguiça só esse meu curso gratuito que tem lá cara eu recebi elogio de alunos que falam cara esse curso aí eu já fiz curso pago que é melhor o seu curso gratuito uhum. é melhor então eu falo tá lá de graça quem quer aprender ninguém é obrigado a comprar meu curso mas o que eu posso ajudar até as pessoas que às vezes não tem condições de comprar o meu curso essa parte gratuita ali que eu faço dentro do meu canal no YouTube cara é para qualquer um basta querer aprender né Feitoria. Maravilha. show de bola valeu lá então, valeu dendê obrigado. você que nos acompanhou aí também muito obrigado Ficamos aqui e até a próxima!